Chegamos! Muito boa tarde, galera do YouTube, do Portal Cultura! Hoje começa a decisão do Parazão 2024, é o primeiro jogo da decisão. Tem Repá, tem Remy Paissandu, tem Mangueirão pulsando e a transmissão React do Futebol Zoeiro já está começando. Hoje teremos um pré-jogo muito animado. Galera já tá por aqui, falta só o nosso convidado. Boa tarde, Edu Zoeiro. Boa tarde, Vitor. Boa tarde a todo mundo. Estou nervoso, primeira decisão que a gente transmite aqui sendo Repá. Só que a resenha tem que morar nessa transmissão. Então a gente convida logo todo mundo que está chegando aí para participar no chat, mandar sua mensagem, dizer de onde está falando e vem com a gente, que a resenha vem com tudo. É, parece aquele, quando ligava a cobrar, né, que o Edu pediu, que falava, diga seu nome e a cidade de onde está falando agora. Eu gostei muito disso aí, me lembrei do tempo que eu não tinha crédito no caso, semana passada. Boa tarde a todos, queria dizer que estou muito feliz e ansioso para este primeiro jogo da final do Campeonato Paraense. Repá, o cenário perfeito para as torcidas dos dois times. Quatro repás seguidos, dá tempo de sofrer, dá tempo de se vingar, dá tempo de apanhar de novo, dá tempo de empatar. Então, chegou o momento de separar os de verdade dos de mentira. Eu queria logo dizer aqui, no início dessa transmissão, que temos novidades nas escalações dos dois times. Vamos comentar aqui nesse pré-jogo. Já a gente vai ter imagens também direto do campo, né, Xarel? Pra gente dividir a transmissão também com a imagem da TV Cultura, que tá trazendo o melhor desse campeonato, chegando no finalzinho. A gente já vai ficando com aquele sentimento de saudade de quando tinham vários jogos durante o dia. Já vai querendo que chegue o ano que vem. Mas agora é o momento de curtir essa grande final entre Remo e Paysandu. Remo, que é o mandante do jogo de hoje, né? Foi o time que menos pontuou, né? O Paysandu é o time que mais pontuou e pode ser campeão invicto, rapaz. Égua, não me diz isso. Não vou mentir pra ti, que é meu parceiro, Xarão. Égua, vou te contar uma coisa. E o Edu já avisou. Você vai participar com a gente, você vai entrar aqui na nossa transmissão. Começa aí espalhando o nosso link e já temos... Daqui a pouco o Edu vai trazer, a enquete do jogo. Só teremos uma hoje, né, Edu? E vai ter polêmica. Vai ter polêmica, a gente vai precisar muito da participação da galera. A enquete vai ser pra mexer com vocês. Vai balançar as estruturas de todo o Pará, de todo o Brasil e de todo mundo. Essa enquete sensacional que daqui a pouco vai jogar no ar. E fique esperto. Você é Paysandu? Você é remista? Já começa a espalhar o nosso link, porque essa enquete vai dar o que falar e eu acho que ela não termina hoje, essa enquete. Essa enquete é um grande questionamento mundial do futebol brasileiro, mundial interplanetário. Todo mundo diz que um é maior que o outro, outro é maior que um, mas a gente vai descobrir hoje. Então votem aí na enquete. Qual a maior torcida do Pará? Eita! Meu pai amado. Quantas opções nós temos? Nós temos quatro. Que são? Remo, Paysandu, Tuna e Futebol Zoeiro PA. E ganhamos. Ganhamos. Na entrada já ganhamos, olha. De primeira. Você também é covarde também, quer disputar com os outros. Xarel, antes da gente continuar, queria que você fizesse as honras hoje, né? A gente conhece muito bem esse cara aqui. Mas ele é um cara muito mais parceiro seu, sendo bem sincero. Tá se tornando nosso amigo, nosso parceiro agora. E a gente tá estreitando as relações. Mas acho que nada melhor do que você que convive com este homem. Este talento musical, talento futebolístico. E um talento como pessoa também. Um poço de gentileza, de educação. Um cara super educado. Apresente o homem, chame-o pra nossa transmissão. Que a gente tem que falar de Repá, papai. E de Repá, ele entende muito bem de futebol e música. Muito também. Chega aqui, meu parceiro, meu irmãozão, Marquinhos C9! Alô, alô, minha gente! Alô, zoeiro! Bora pra cima que eu vim preparado, tem que vir afiado, porque essa galera é fácil, meu irmão. Tá louco, é? Ei, quer saber logo o seguinte, tu trouxe o pagode aí, mano? Cara, se vocês souberem de onde a gente tá vindo... Opa, perdão aqui, deixou. A gente tá vindo da Estrada de Baião, já viemos direto pra cá. Graças a Deus deu tudo certo, tivemos alguns minutos de atraso, mas
O importante é que a gente chegou, graças a Deus. A moçada tá aqui. Tava onde, Marquinho? Na cidade de Baião. Manda um abraço pra todo o povo de Baião que tá aqui. Abraço, rapaziada de Baião. Isso é muito bom, é com churrasco, Baião. É verdade, é verdade. Nem te falo, olha. Os dois músicos estavam na estrada, né? O Vitor também tava pra Baitetuba, chegou hoje pela manhã. Marquinho C9 veio direto de Baião aqui pra TV Cultura. Eu também tava na estrada. Do Maguari. Estrada do Maguari. Ah, tá. Estrada do Maguari, perto onde eu moro. É isso, Marquinho C9 já tá posicionado, daqui a pouco chega o Cavaquinho, porque tem que ter, o cara é pagodeiro, o cara é sambista, é compositor, é radialista, cronista esportivo, então ele vai ter que participar ativamente muito mais do que os outros convidados. É exatamente, é o seguinte, eu gostei do Marquinho, que ele veio combinando com a gente, tá de já preto. Já vi no padrão, olha, sem saber, ó, tá vendo só como a sintonia tá cada vez melhor, poxa, que beleza. Mesma energia, né, Marquinho? É isso aí. Olha, e eu vou te dizer uma coisa, eu quero logo começar essa transmissão perguntando, acho que é o óbvio pra alguns e pra outros uma grande curiosidade, né? Marquinho, beleza, né? Agora, Marquinho, C9, por quê, pai? Bela pergunta, Vitor. Muita gente me pergunta se isso tem a ver com o futebol, porque é uma paixão. Minha paixão primeira, antes da música, é o futebol. É, mas não tem nada a ver com o futebol. Apesar de ter realmente uma suspeita. O C9 surgiu o seguinte. Quando a gente parou de tocar como grupo, nosso grupo antigo se chamava Pagode Moleque, eu passei um ano sem participar de eventos, trabalhando na projeção de fazer carreira solo. E quando a gente decidiu começar, de fato, a carreira solo, já tem o Marquinho e banda. Então, a gente já tinha tido alguns problemas atrás com a questão de patente, registro de nomes. Então, para não haver essa mesma dificuldade para registrar, a gente tinha que encontrar algo que pudesse acrescentar do Marquinho. E a gente ficou, eu e meu irmão, em casa, ficamos ali batendo cabeça para tentar encontrar. A gente, olha, mano, então a gente pode encontrar uma alternativa seguinte. Vamos colocar o C, que é o meu sobrenome, Cordeiro. E o 9, a gente coloca o C, o 9, que é o mês do meu aniversário, setembro, até a gente encontrar um outro. Quando a gente encontrar outro, a gente saca o C9 e bota o outro. E isso já foi em 2015. Já tem aí quase 10 anos que a gente está trabalhando no C9. Nunca apareceu esse outro aí. Só que a gente tem o seguinte, Vitor e Edu, o 9 também vem porque o homem é artilheiro. E o 9, acabaram pegando o 9 achando por causa dos golzinhos que eu faço de vez em quando. Inclusive, quero até mandar meu vídeo pro, né, nosso atacante, os atacantes aí do Remy Paysandu. Aí, pelo amor de Deus, eita. Eu já cheguei logo assim porque o zoeiro tem que ser assim. Não tô... eu, olha, chegou aqui no meu ponto que é mentira, tá? Toda essa história que o C9 contou agora. Tu tá casado, C9? Sou casado. Quanto tempo faz? Muito bem casado, vou fazer 20 anos. Então não posso contar a história, mano. Deixa pra lá. Faça isso, pelo amor de Deus. Ei, rapaz, vou te contar uma coisa. C9? Vitor, pelo amor de Deus. C9, tu nasceu em setembro, foi? Setembro, dia 15, aniversário meu irmão. Eu não consigo comemorar meu aniversário em setembro. Por quê, meu irmão? Porque eu nasci em junho. E você que quer participar, quer fazer uma pergunta pro Marquinho C9... Mande aqui no chat, participe com a gente. Não esqueça, a enquete já vai estar disponível para você começar a votação. Já tá? Então pronto, comece votando aí. Qual a maior torcida? Remo, Paysandu, Tuna ou futebol zoeiro? Hein? Ó, a galera tá chegando aqui no chat, vamos logo dar aquela moral pra rapaziada. Não esqueçam de deixar o like na transmissão aí. Professor Maldo Reis, parabéns pela iniciativa da transmissão desta live. Saudações azulinas. Edgar Bittencourt, Papão será campeão invicto. Um abraço pra minha família em Belém, todos remistas, mas não quero chororô. Égua. Um abraço pra minha família em Abaeté. João Batista, diretamente de Brasília, torcendo pro Leão Azul, tá? Dizendo que vai ser 2-1. A Dionéia Tavares falando que o Marquinho C9 fez um show top ontem aqui em Baião. Obrigado. O Domingos Prado, tô ligado aqui de Uberlândia, Minas Gerais. Bora, meu papão.
Tem muita gente chegando no chat aí. Vão mandando aquela mensagem. Alex Alexandre, galera de Abaitetuba curtindo o futebol zoeiro. Tá? Abaitetuba tá em peso aqui, Vitor. É, ontem estive lá em Abaitetuba, terra boa demais. Bem próximo daqui também, né? De fácil acesso, top demais. Vamos, Vitinho. Eu tô com você aí. Sempre que tiver imagem do Mangueirão, pode chamar que a galera quer ver, repara. Ninguém quer ver a gente. Imagina... Quer ver o C9? Quer. Agora nós três, o pessoal já tá um pouco cansado. Sempre que tiver imagem do Mangueirão, chama lá que a gente vai acompanhando a torcida. C9, tem informação. Imagem antes, da onde? Que tu quer? Do Mangueirão. O Estádio Olímpico Mangueirão. É, mas pode ser de... me confundi aqui, desculpa. C9, deixa eu te fazer uma pergunta, pai. Você hoje tá trabalhando com futebol também, radialista, sim, comentarista, narrador, né, C9? Faz parte aí do meio futebolístico atualmente. Esse momento, C9, Remo e Paysandu, é o momento mais esperado para todo mundo que trabalha no futebol paraense? Como é que tu vê essa situação aí? Vitor, eu costumo dizer quando eu participo de entrevistas que eu não gosto de ficar em cima do muro para opinar, porque a gente já tem muita gente assim fazendo a mesma coisa. E eu considero sim que esse é o jogo que todos querem participar, tanto os atletas em campo, os bastidores, né, a equipe de apoio que trabalha no futebol e nós da imprensa também. Nós queremos sempre estar participando de grandes jogos. E o Repá, ele é o grande jogo não só do estado do Pará, mas da região norte. E eu me arrisco a dizer do Brasil, porque sempre que surgem pesquisas sobre as maiores rivalidades do futebol brasileiro, o Repá sempre aparece no top 10 ali no mínimo. Então a gente sabe que esse é um jogo que desperta o interesse de todo mundo e não diferente com a gente, né? A gente sempre quer estar nos jogos grandes. Eu agradeço a oportunidade desde já de estar aqui com vocês. A gente que agradece, meu irmão, a sua presença. Vamos escalar o Paysandu aqui rapidinho pra gente fazer um bate-bola aqui entre nós quatro, né? E a rapaziada que tá no chat também pra conversar com a gente aí. O que vocês acharam do Paysandu? Paysandu que vem com Matheus Nogueira, Edilson, Wanderson, Lucas Maia e Brian Borges, que ele tá aqui na lateral esquerda, mas ele pode ser direito, pode ser volante, pode ser ponta esquerda e direita. João Vieira, Leandro Vilela e Robinho, tá? Edinho, Jean Dias e Nicolas. Então aí a gente sente a falta principalmente do Biel, né, e do Val Soares, que foi titular durante 80% da campanha do Paysandu ali, né? O Brian se consolidando, talvez no lugar do Kevin, né, demonstrando que vai assumir essa titularidade aí na esquerda, um lateral mais técnico, menos forte fisicamente que o Kevin. E ele fez, será que ele fecha um meio-campo com João Vieira, Leandro Vilela e Robinho já para a Série B? O que vocês acham? O Paysandu muda, né? O primeiro reparo da quadrilogia que começou na quarta-feira com a Copa Verde, o Hélio dos Anjos optou por um volante mais pegador, mais mordedor, né? Que foi o Gabriel Bispo, que não foi tão bem na partida, e já nessa segunda partida aí ele busca um trio de meio de campo ali mais criativo, que vai jogar mais do que vai marcar mais. Pode ser também. Hoje também tem a falta do Vinícius Leite, que vai pro banco, tá? E o Kevin como opção, como tu falou. Brian Borges joga... Eu pensei que o Brian Borges vinha de atacante no lugar do Jean Dias, que volta de contusão hoje. E o que tu acha desse time aí, Marquinho? O Edu falou uma parte muito importante, que são, teoricamente, três jogadores que criam muito pro Paysandu, né? João Vieira, que parece ter se consolidado novamente no time. Leandro Vilela, né, que marca, mas joga também. E o Robinho, que joga uma barbaridade de futebol. Olha, eu acho que hoje vai ser bem diferente a postura do Paysandu com esse time que vai vir aí a campo. Vai vir bem mais ofensivo, bem mais técnico, como a gente está falando sobre a melhoria com esses jogadores em campo. E a presença do Jean Dias também, que vem sendo muito consistente nos últimos jogos, fez muita falta no Repá da quarta-feira passada. Vai acrescentar muito nesse time do Paysandu, então... Com certeza hoje a postura do Paysandu será bem diferente, principalmente do que a gente viu do primeiro tempo na quarta-feira, que foi um Paysandu que talvez tenha sido a pior exibição do Paysandu nos últimos jogos que a gente viu desse time do Hélio dos Anjos. Importante essa pontuação aí, porque a única jogada que a gente viu naquela quarta-feira, né, foi a bola cruzada no Nicolas, e se der certo é gol dele de cabeça, né? E eu acho que o Hélio deve ter pensado alguma coisa aí, enquanto tá os titulares do Remo e os titulares do Paysandu já perfilados para entrar em campo. O Hélio deve ter pensado em alguma coisa para fazer esse time jogar
e ter outras formas de chegar ao gol, né? Porque era antecipando cruzamento, era cruzando diante do meio campo, era a bola lançada no Nicolas. Teve chance, porque o Nicolas é aquele cara que briga muito e acaba resolvendo, mas assim, a gente não via triangulação, aproximação do time do Paysandu naquele jogo, né? Eu não sei se o Hélio também pensa que esses jogadores são uma forma de criar novas oportunidades pro Paysandu chegar no ataque. É, quem sabe até mesmo desvencilhar da marcação, porque além, claro, da dificuldade que o Paysandu encontrou, o Clube do Remo entrou muito ligado na quarta-feira. O meio de campo do Clube do Remo praticamente engoliu o Paysandu, ó, o Nicolas ali batendo foto com a galera, rapaziada, e o Remo veio uma sequência, né, Vitor? É, rapaz, e o Remo, eu acho que diferente do Paysandu, Xarelzinho vem com Marcelo Rangel, Thales, Bruno Bispo, Ícaro e Natan, aí Paulinho Curuá, Renato Alves, Pavani, e eu acho que uma das principais mudanças agora é essa, Silas, Echaporã e Ítalo. Ribamar no banco, Silas jogando na ponta, Pavani pela primeira vez jogando ali como um 10, teoricamente, na escalação, e dois volantes. O Remo não jogou com dois volantes que eu me lembro, era sempre um volante, né? Sempre o Henrique, e aí o Jaderson e o Pavani mais à frente, e o Natan, que é um lateral muito ofensivo. O que tu tá achando do Remo, que parece muito diferente do Paysandu, né, Cenove? É, eu já olho com preocupação com esse time do Remo aí pra encarar o Paysandu. É, claro que a gente tem que levar em consideração o ponto de referência que eu acredito nesse time do Remo é que é o Jaderson, né? A falta também do Jaderson por questões de contusão. Agora, essas opções, eu me preocupo pela questão realmente técnica. O time que jogou na quarta-feira, principalmente o setor de meio de campo ali com o Curuá, e o Jaderson e o Pavani se entenderam muito bem, né? O Pavani vindo buscar, acho que foi a melhor exibição do Pavani com a camisa do Remo. E agora ele jogando mapa, dá dele realmente, né? Um pouco mais avançado. Agora a gente vai ver como é que se comporta o Silas, né? Jogando pela ponta, que não, ele foge um pouco da sua característica, que é sempre estar ali na região central do campo. Não sei não, acredito que eu vejo um pouco de preocupação o Remo, justamente por essas duas peças, cara. Dois volantes, eu também não lembro de ter visto o Remo jogando no Paraense. O Remo hoje com 6 mudanças do time de quarta-feira, tá? O Gustavo Mourinho mudou totalmente, talvez e muito provavelmente por questões físicas, tá? Ele reclamou muito depois do jogo que os jogadores estavam muito desgastados e tendo problemas físicos. O departamento médico trabalhou mais do que guarda ali naquele sinal da Tavares Bastos. Meu Deus do céu. Deve dar almirante com o Júlio César. Olha aí, entrada dos times no campo aí. A cerimônia de abertura, né, desse grande jogo, primeiro jogo da grande decisão do Parazão 2024. As equipes entrando aí com seus mascotinhos. Ainda temos aí a campanha, né, do espectro autista, né? Estão entrando crianças aí autista com jogadores, a gente vê ali aquele símbolo do autismo, então é muito importante essa inclusão. E o Mangueirão tem uma sala especial reservada lá para crianças que são aí, que tem, né, a síndrome do espectro autismo. Então, tá aí o quarteto de arbitragem. O árbitro é o Braulio da Silva Machado, é FIFA. O assistente número 1 é o Eduardo da Cruz. O 2, o Alex dos Santos. E hoje teremos VAR. Teremos VAR e o árbitro central do VAR é paraense, é o de Jonathan Costa de Araújo. Tu gosta do VAR, Marquinho? Olha, eu sinceramente eu tenho ainda uma certa resistência na atuação do VAR. Claro que a gente está ainda em período de adaptação, mas quando a gente tem visto, principalmente no futebol europeu, que a gente diz que é a nossa referência, existem erros absurdos, então... O VAR realmente tem assim, a sua avalia, assim. Eu acredito que cada dia, cada oportunidade, o VAR vai se aperfeiçoando e a gente espera que seja assim, né? Eu gosto muito do bar. Eu também. Eu de vez em quando, sim. Tá aí o bandeirão da torcida bicolor. Apareceu antes. Sem, né? Mosaico, sem like, sem, viu? É, sem mosaico, né? Optaram pelos bandeirões, né? As duas torcidas aí. Vimos mais barato, primeiro... tá todo mundo galo duro, foi eliminado da Copa do Brasil. Estacionamento não tá fácil. E agora, o momento da execução do hino nacional brasileiro e também o hino do estado do Pará. Eu acho que o público não é aquele que a gente esperava. Também, 4 repás não tem... Tem que ter ponta, né, pai? Tá difícil, né, mano? Porque tu faz um custo médio ali de
de uma pessoa, mais um acompanhante, né? Então ali tem estacionamento, são dois ingressos. Aí tem aquele churrasquinho, tem o chopp, né? Tem tudo que envolve. Aí de repente tu gasta 200, 300 aí pra gastar quatro vezes esse dinheiro aí já fica pegado, né? Exatamente, é complicado. Então o torcedor, muitos estão se guardando para as duas decisões realmente, os dois últimos jogos. 500 aparelhos conectados já, Xarel, na hora do hino. Na hora do hino nacional, 500 aparelhos. Então vamos nessa, continua compartilhando, continua interagindo. Iniciando a primeira decisão do Campeonato Paraense, é o primeiro jogo. E quarta-feira tem a decisão da Copa Verde mesmo. É tanto Repar, como foi que tu falou, Edu? A quadrilogia do Repar, né, rapaz? Quadrilogia, são quatro Repars em 12 dias. Ficha. Ficha! E aí os jogadores do Paysandu, execução do hino nacional brasileiro. E você participa, você manda mensagem, você interage, compartilha a nossa transmissão para todo mundo chegar junto. Agora tela cheia aí para você. Ô, Estádio Mangueirão, que maravilha! Lembrando que a nossa transmissão aqui é full imagens, graças a Funtelpa, graças a TV Cultura, apoiadores do projeto do Futebol Zoeira há 5 anos e que há 2 anos nos oportunizam com a transmissão React aqui no Portal Cultura, trazendo para você um jogo de uma maneira mais descontraída, uma maneira que a gente vai conversando durante o jogo, a gente vai observando tudo o que acontece em volta do gramado, dentro do gramado, as torcidas, os treinadores, todos os lances e os sublances que são observados apenas por essas lentes aqui, ó. O que seria um sublance? Que não são os lances principais, são os sub. Acabei de inventar isso. Gostou? Gostei. Inventou bem. Prazer, sublance. E o nosso convidado, Marquinho Senove, cantor, compositor, músico profissional e também faz parte da imprensa esportiva paraense. Modelo também, meu. A banda tá aqui, vamos logo puxar um pagode. Só vai iniciar. O hino nacional em pagode. Rápido. Agora. Quero ver e ouvir aí a banda do Marquinhos Senove tocando o hino nacional brasileiro. Do Ipiranga as margens plácidas, de um povo heróico brado redondante. O sol da liberdade em raios fugidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu filho dessa igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito a própria. Parou, que essa parte é difícil pra gente não errar ao vivo. Pelo amor de Deus, quando vai, ó, vai deitar de sol, esplêndido, mas se esfuge. Dá aquela enrolada. E aí, finalizado o hino do estado do Pará. Tá aí na tela a escalação do Clube do Remo com o Vitor. É isso, 88, 20, 44, 17 e mais um bocado depois do 10. E o significado de Chapolin, rápido? Daqui a pouco. É, ele, tu falou o campeonato todinho, rapaz. Na final tu esqueceu. Vou te contar uma coisa. Tá aí o Clube do Remo. Marquinhos Senove já falou no início que ele não fica em cima do muro. Ele não fica em cima do muro, Edu. Então ele vai revelar? Não, então pronto. Escalação do Paysandu com Marquinhos Senove. Bora lá, escalar o papão aí. 13, Matheus Nogueira. 2, Edilson. 4, Wanderson. 27, Lucas Maia. 21, Brian Borges. 8, João Vieira. 28, Leandro Vilela. 20, Robinho, capitão do Papão. 18, o Gererê Edinho. 11, Nicolas. 22, Jean Dias. Tô ligado no Gererê. Ele assiste a gente. Já mostrou que assiste a gente, tá de parabéns. Ganhou, manda teu pix, manda teu pix. Tá aí a confirmação do árbitro, né? O Braulio da Silva Machado, FIFA Santa Catarina. Eduardo da Cruz, assistente 1. Alex dos Santos, assistente 2, e o VAR é o de Jonathan. Tem mais gente aí, tem um analista de VAR, quarto árbitro, quinto árbitro. Tem muita gente tomando conta do espetáculo hoje. Hoje, primeiro jogo, decisão, domingo gostoso. Tá aí a equipe do VAR aí, todos posicionados aí para fazer um excelente trabalho para que ocorra tudo bem, né? No grande clássico que decide o Campeonato Paraense. Tem uma pergunta pro Marquinhos. Quanto que será o colete, essa jaqueta aí do pessoal do VAR? Qual o valor mais ou menos dela assim? Calculando aqui, o visual deve ser em torno de 452,50. Isso à vista. À vista. No crédito tem a taxa da máquina, aí deve ir para uns 480. Tá aí o Paulinho Curuá fazendo sua oração. E Morínigo falando. Pressão. Sabemos que es una final y en una final no podemos guardarnos nada. Colocamos a los demás que hallamos que estaban descansados para ese juego y dar el mismo espectáculo.
título e, por sobretudo, ganhar o jogo se é possível. Obrigado, tá aí o técnico Gustavo Mourinho. Por favor, do que Gustavo Mourinho falou. É, vai dar tudo certo, gente. A Tala saiu. Agora vamos ouvir aí o Hélio dos Anjos. E que tu em clássico, é importante ressaltar isso. Hélio, após o último reparo, você falou sobre a questão do meio campo do Paysandu, que foi algo que não te agradou tanto. E hoje a gente tem a volta do Leandro Vilela e também o Robinho como titular. O que foi organizado para essa partida baseada no último confronto? Boa tarde. É um setor muito importante, é um setor que você tem que organizar mais. Eu achei que nós nos perdemos um pouco no primeiro tempo. Segundo tempo, não. A estrutura do meu meio campo foi boa. E o Robinho é a referência. É um jogador que você tem que colocar numa condição como essa. E o Vilela é um jogador de mais armação do que o Bispo. Então, vamos tentar melhorar. Invencibilidade em clássico conta? Como? A sua invencibilidade e experiência em clássico conta? Conta. E muito. Pode ter certeza. É isso então, Hélio dos Anjos. A tradução, por favor. O que Hélio dos Anjos falou em espanhol agora? Conta, com certeza. E aí, a primeira vez que a Wayne, né, que tá, entrevistou, a Liane que entrevistou, né, a Liane que entrevistou o Hélio dos Anjos foi a única repórter que conseguiu fazer ele sorrir durante o campeonato todo. Normalmente ele faz o quê? Eu vou tirar o Robinho. Tasmania, o técnico Tasmania. Tudo pronto, tudo preparado, as duas torcidas fazendo festa, tremulando suas bandeiras e daqui a pouco a bola rola. Quando, antes de a bola rolar, Vitor, chegamos a 1000 aparelhos conectados. 1000 aparelhos conectados, Vital. 1000. Isso é o Marquinho que tá aqui, meu irmão, é por isso. Ó, queria dizer também que essa transmissão, nem combinei com os meninos, mas eu quero dizer que essa transmissão é uma homenagem ao Ziraldo, grande cartunista. Tá, que nos deixou ontem, tá, fez arte para Remy Paysandu, tá, e nos deixou ontem. Marcou gerações, foi o criador do Menino Maluquinho, né? Tá, e essa transmissão é em homenagem a ele. É isso, pronto, tá aí prestada a homenagem ao Ziraldo, que infelizmente nos deixou, criador do Menino Maluquinho, e aqui tem o Eduzinho Malucão, né? Mas o grande barato dos grandes artistas é ir fisicamente, mas deixar seu legado, né, Marquinhos? Acho que todo artista, tanto da bola quanto do musical, deixa um legado e pode. É o final de todo mundo, né? Acabar a vida, mas quando a gente consegue deixar um legado dentro daquilo que a gente quis fazer durante a nossa estada aqui é fundamental, né, Marquinhos? Verdade, Vitor. É como a gente diz, né? A matéria inevitavelmente vai, mas o legado, a história permanece, vai permanecer mais viva do que nunca durante gerações e assim é esse legado lindo aí que deixa o grande Ziraldo, que descanse em paz, que a família tenha o conforto necessário nesse momento difícil aí. Tudo pronto! Só rapidinho aqui, ó, o Wellington Modesto tá elogiando a câmera do drone, Marcelo Trindade em Joinville acompanhando o Maior do Norte, tá? O Wellington Modesto dizendo que a câmera do drone parece igualzinho do videogame. Igor Botelho, nosso parceiro, já tá online seguindo. Tá ligado na transmissão. Arilton Alencar dizendo que vai bater 100k. Então vamos, que apita Braulio da Silva Machado. A bola tá rolando, vamos pro jogo. É a primeira decisão do Parazão 2024. É o primeiro jogo, a primeira decisão de duas. E o Paysandu já recua a bola pro goleiro Matheus Nogueira. Despacha para o campo de ataque, você acompanhando tudo com a gente. Nicolas ficou no chão, a arbitragem mandou seguir. O Remo tenta lá pelo lado direito, chegou Paulinho Curuá. Primeiros movimentos de jogo. Ninguém é de ninguém. 0-0, mais uma jogada meio brusca ali. O árbitro mandou seguir. Despacha para o campo de ataque ali o jogador do Remo, que é o Bispo. Para ninguém, a bola vai ficando de graça ali com o goleiro Matheus Nogueira. Piada o gramado do Mangueirão, tá? Piada de perfeito, tá? Essa estrutura aí, que o pode falar o que quiser, tá? Pode falar o que quiser do que aconteceu com o novo Mangueirão. Não era preciso, mas isso aí que a gente tá vendo é primeiro nível de estádio mundial, tá? E vem Paysandu, Nicolas, fez a abertura aqui pro Jean Dias, viu a passagem do Edilson, saiu da marcação, não conseguiu sair, mas a bola ainda fica com o Paysandu. Chegou bem ali o jogador remista. Botou bola para o lado, é lateral. Na verdade é o Brian que está por aqui pelo lado esquerdo. Ele arremessou. Vem Papão, João Vieira, devolveu para o Brian. Vai para cima da marcação, ainda Brian.
Agora sim, Jean Dias. Limpou de novo. Bola pro meio. Ele inverte toda a jogada lá pro lado direito. Fica com a bola o Edinho Gererê. Bateu cruzado. Desvia na zaga. Vai pro fundo. Tem o primeiro escanteio. O Paysandu. Paysandu começando como o Paysandu do ano todo, né, Marquinhos? Isso aí que a torcida queria ver naquele jogo passado. E a gente já viu aí a presença do Jean Dias, né? Fazendo o que se espera. É esse Paysandu que a torcida bicolor quer ver mesmo. Que tem escanteio lá pelo lado direito. Vem Robinho na bola. Levantamento pro meio da área de toque de cabeça. A bola foi direto para fora. Quem cabeceou foi o Wanderson. Tiro de meta pro clube do Remo. Wanderson, que é um dos zagueiros mais elogiados do futebol paranaense. Jogadores reservas do clube do Remo aparecendo na sua tela. E se você ainda não participou votando na nossa enquete, vote. Quem é a maior torcida? É a do Remo? É a do Paysandu? É a do Águia ou é a do futebol zoeiro? A enquete está aberta aí. Se a gente perder, é patuna. Tiro de meta pro clube do Remo. Você acompanhando tudo ao vivo e exclusivo na transmissão React Futebol Zoeiro, que é uma transmissão mais despojada, podemos dizer assim, mas não deixa de ter informação e muito conteúdo. Remo vai tocando bola pelo meio. Paulinho Curuá. Fica a bola ali com o Pavani. Ele tenta evitar a saída, consegue. Wanderson, de cabeça, devolve para o campo de ataque. Fica a bola com o clube do Remo. O recuo para o goleiro Marcelo Rangel. De pé direito, ele despacha, a bola subiu. Paysandu ganhou a primeira de cabeça, mas o Paulinho Curuá ajeita e vai tocando o Remo. Natan. Paulinho Curuá. De novo a bola com o Natan. Perna esquerda, ele mete para o campo de ataque, tocou no seu adversário e ganha arremesso lateral. O time do Clube do Remo. 3 minutos e meio. Você ainda não baixou o aplicativo Rede Cultura de Comunicação? Vá na loja de aplicativos e baixe e fique por dentro de toda a programação cultura, inclusive do Parazão 2024. Tudo ao vivo e tem lá o ícone do futebol zoeiro. Você clica e assiste na palma da sua mão com o aplicativo da Rede Cultura de Comunicação. Mais uma vez, a Paulinho Curuá toca de cabeça, Edinho põe no chão. Nicolas fica com a bola, viu a passagem do Gererê, ele bateu a bola em cima do Curuá e é lateral pro time do Paysandu. Já tô procurando a faixa da torcida que eu mais gosto, Vitor. Já do, você acha. O Remo, é? É. Qual é? Aqui gosta de andar de moto. Remotoqueiros. E é a torcida do Remo que mente muito. É, a Repotoqueiros. Tem um jogador do Paysandu no chão. O Brian Borges vai pelo meio, perdeu a bola. Vai dar contra-ataque pro clube do Remo. Veio o Remo. Pavani. Último toque de quem foi? O jogador do Paysandu diz que foi do Remo. O árbitro confirma ali o arremesso lateral pro clube do Remo. Agora sim ele vai parar o jogo pra e atender tênis, o Edinho. Eu já ia falar, esse tênis, tênis tá aí. Brigando, mas ele não é caro, não. É até barato. O cara é passagem pra comprar um tênis desse aí. Tá aí o lance. E ficou sentindo, bateu a cabeça ali do Edinho. O joelho, né, do Curuá. Bateu na cabeça o Curuá, ali, né, Xarel? Do Edinho. Desculpa te interromper. O Curuá, ele tem uma característica muito dúbia. Como eu falei anteriormente no futebol, C9, que é a seguinte. O Curuá, quando ele tá indo bem, ele começa a piorar, né? Aí ele piora muito. Aí parece que ele vai ser dispensado. Aí ele melhora muito. Aí quando ele melhora muito, parece que ele vai ser titular, ele começa a piorar. Aí quando ele começa a piorar, fala assim, vou dispensar o Curuá, e ele melhora. Aí ele começa a ser titular, entendeu? Aí quando ele começa a ser titular, ele piora. Eu não sei se vocês já entenderam o que eu tô falando. Eu entendi, eu tenho essa mesma impressão. Quando a gente acha que ele vai realmente decolar e nada dá certo. Então a gente pode definir que o Curuá é bom e ruim ao mesmo tempo? É, ele é aquele jogador nem, né? Nem bom nem ruim. Meio pau, meio tijolo. Meio pau, meio tijolo. Quando chegamos a 2.100 aparelhos conectados a 5 minutos do primeiro tempo, é o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paraense 2024. Remo e Paysandu, hoje o Remo é mandante. 5 minutos, vamos chegando a 6, Edu. O Ribamar não tá em campo, não, Vitor? Rapaz, eu não consigo identificar quando ele tá ou não. Não sei. Lá vem o Remo, Silas cortou a marcação, abriu bola, olha o chute direto pro gol, a bola foi pra fora. É porque quando ele tá, parece que ele não tá, e quando ele não tá é a mesma coisa.
Chegou dando a resposta o clube do Remo aqui pelo lado direito. A finalização de pé direito foi direto pra fora. Tiro de meta que já foi cobrado, o jogo segue. Nosso árbitro aí se passar naquela lanchonete lá ganha hambúrguer. Viu? E vai molhar também, viu? Tá sem telhado aí. Vai sendo toca-bola, João Vieira. Abertura aqui pro Lucas Maia. O zagueirão, muito bom jogador. Ficou no chão o jogador do Paysandu, recupera o Remo. Thales. E o árbitro já pegou uma falta, né? Parou o jogo e pegou a falta pro clube do Remo. Vitor, daqui, e Marquinho, daqui eu só queria uma coisa. Que saísse pelo menos um gol, porque já são dois rapaz, 0-0, desde a Série C do ano passado, que não tem gol no rapaz, pô. Como complicado, é isso? Viu, Edu? Isso aí. Depois, os dois times têm jogadores à altura. O Nicolas é artilheiro, um dos artilheiros do Brasil, não conseguiu fazer gols no rapaz. E o Remo, 50 chances que o Ribamar teve naquele rapaz passado, não fez um. Complicado, cara. Tomara que a gente tenha gol aí hoje. E na verdade, a culpa de não sair gol é exclusivamente do Remo. Primeiro, não sai gol do Remo porque tem o Ribamar. E não sai gol do Paysandu porque não tem mais o Vinícius. E aí o Edilson foi puxado. Falta foi marcada. O Natan errou o tempo da bola. Falta perigosa e vai sair o primeiro cartão, rapaz. Então pro Natan. Isso. Essa bola que vai cobrar vai ser o Edinho. O cobra tudo, né? Cobra tudo. Inclusive, eu tava querendo conhecer ele pra ele cobrar um pessoal que tá me devendo. Eita, não diz isso. Vou te contar uma coisa. Tá aí a repetição da falta. Tomara que tu não conheça, que eu sou um. Que tá te devendo. Eu queria lavar roupa suja nessa transmissão. Ah, mas Edinho, manda um direct aí. Vamos conversar. Você tá cobrando todo mundo, vou cobrar o Vitor aqui. Confirmação do cartão amarelo pro Natan, número 17. Vai dar certo, vai dar complicado, certo. Tô só esperando cair jogador... o negócio, aquele negócio que o cara não quer pagar, né? Não, vai dar certo. Tô só esperando cair o negócio essa semana aqui, no máximo até sexta-feira. Pronto, então pronto, Edu. No máximo até sexta-feira você recebe. Vamos pra cobrança de falta. Desta vez não é o Gererê, rapaz, é o Robinho. É o capitão da equipe bicolor. Marcelo Rangel tá preocupado, os jogadores todos enfileirados ali. Na entrada da grande área, tá autorizado. Robinho, perna direita, faz o levantamento, toca de cabeça! Pra fora! Perde o gol, Wanderson! Subiu sozinho, sozinho! Perde uma ótima oportunidade, não pode perder gol. Que é isso? Xaré, desculpa, desde o reparo, os dois passados, tá penso pra ir o gol, mas ninguém faz, cara. Incrível, Edu, incrível isso, né, cara? Só essa trave aí que ninguém faz gol, cara. É o Wanderson, né? Zagueiro holandês, né? Ele que é parente próximo daquele outro holandês. Van Dijk. Exato. Olha o Remo tentando dar a resposta, deixa Chaporã, passou pelo goleiro, vai bater cruzado, chega Edilson e bota pra escanteio, mas parece que não tava valendo, parece que já tava impedido. Vitor, vamos recontratar o Xarel, porque mesmo ele vendo a bandeira aqui em cima, ele deu emoção na jogada. É o famoso mentira consciente, né, Xarel? É, mas porque tem VAR, né? É o protocolo, VAR, protocolo. Mas o que foi engraçado nesse lance é que tu seguiu o protocolo, mas o bandeirinha não. Pois é. Porque o protocolo é deixar rolar e depois ver se foi impedido. Ele marcou logo. Por isso falou, já que o Xarel vai conseguir lá o protocolo, eu vou parar aqui. É, rapaz, eu me antecipei e já chegamos a 3 mil aparelhos conectados logo a 10 minutos desse primeiro tempo. Que maravilha, muito bom ter você com a gente. Continua compartilhando, manda no grupo da família, no grupo do Futebol Pelada, chama todo mundo pra resenha. É o Repá. Com transmissão React Futebol Zoeiro, tá eletrizante nesse início. Vem Paysandu, Robinho. Brian Borges fez o cruzamento, chega de cabeça o Bruno Bispo e bota pro fundo, escanteio pro Paysandu. O jogo está bom demais nesse início. Tá aí no detalhe o Brian Borges, foi ele que fez o cruzamento. E o Bruno Bispo se antecipa e bota a bola pro fundo e o Robinho se prepara para fazer a cobrança de escanteio. Deu aquele migué, fez que ia cobrar, não cobrou. Torcida do Paysandu entoando o canto lá no Mangueirão, né? É, rapaz, tem a festa das torcidas aí. Robinho, pé direito fechado, subiu a zaga e cortou. Bola subiu, o rebote fica com o jogador do clube do Remo, que tira o perigo dali. Bola vai sobrando. Dá aquele migué, vai deixar sair, chega com tudo ali. Pavani empurrou o jogador do Paysandu, a bola já tinha saído, é lateral pro Papão. E eles poderiam ter sido companheiros, né? Pavani ficou de quase vir pro Paysandu, foi pro Remo,
Eu só não sei se foi melhor pro Paysandu ou pro Remo. A temporada vai nos oportunizar de saber aí no final, né? Quem fez o melhor negócio. E agora mais uma falta. Falta pro Paysandu novamente. Eu, toda vez que o árbitro marca alguma coisa, eu tenho que olhar pra esse tênis dele aí, né, meu? Qual seria a marca desse tênis aí? Sem falar o nome de marca. Rayovac. Tá chamando a atenção realmente o tênis. Olha o cruzamento, desviou na zaga e fica com o goleiro do clube do Remo, Marcelo Rangel. Parazão, bom Pará, somos todos do mesmo time. Ana Maria Paula, bora Leão, estamos aqui no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é do Remo. Tiago Valois, bora Leão, Zueiro e Xarel. Mande um abraço pra mim aqui em Castanhal. Abraço do T9, tá? Deixa eu ver mais a galera aqui. Glauco Vasconcelos, parabéns pela transmissão e da alegria de vocês. Levante a cadeira do comentarista do lado direito. No final ele está muito baixo. Esse nome? Aí os caras que são grandes aqui, que são estilo Gererê lá. Nosso convidado, Marquinhos C9, que no intervalo vai ter pagode, meu irmão. No intervalo do jogo, a bola para de rolar, mas a transmissão aqui continua. Mande sua pergunta pro nosso convidado, Marquinhos C9. Banda dele tá aqui, rapaz. O Cebola, tem o Diego Belém e o produtor Paulo Pereira. Tá todo mundo acompanhando aqui. Chamá-los aqui no intervalo. É, rapaz. Qual é o nome da banda? Marquinhos C9 e banda. Galera, a tropa. Beleza. É isso aí. A galera veio da estrada, meu irmão. Vieram de shows lá da cidade de Baião, direto pra cá. Não tem isso com o Marquinhos C9, que ele é fera. Mata no peito por ali o Edilson. Evitou a saída, mas a arbitragem disse que a bola já tinha saído. Lateral é pro Remo. Tá aí o Ed dos Anjos, naquele jeito. Ó, mais um sorriso. Eu, tá vendo aí? Ele tá conversando com o quarto árbitro. Até agora ele tá feliz. Ele tá feliz. Tá feliz aí. Tá bem simpático, tá. É atípico, né, a postura do seu Hélio esse jogo aí, cara. Acho que ele deu uma cochilada aí no depois do almoço, essas coisas, tá bem tranquilo aí. Eu gostei do seu Hélio aí, do seu nome, que ele usou aí, seu Hélio. Vamos chamar os senhores do seu Hélio, seu Morinigo, seu Edu. Ah não, Edu é tá novinho ainda. Tá aí ele, o Morinigo, o técnico do clube do Remo, dando a bola aí pro Thales fazer a cobrança de lateral. Nicolau dizendo que essa transmissão tem muita traiagem. É impressão tua, meu amigo. Ele que tá querendo ser traíra com a gente aqui, esse rapaz aí, rapaz. Vou te contar uma coisa. Vem Paysandu aqui pelo lado esquerdo, bola no Nicolas, tem três contra ele e ele sofre a falta. Falta pro Paysandu, mais uma falta em cima do Nicolas. Ele reclama, ele queria cartão ali, Edu. Ele é inteligente, né? Ele sabe que a característica dele não é essa explosão, essa arrastada, que provavelmente ele ia perder ali pro zagueiro do Remo e cavou uma falta que é sempre muito perigosa e ele joga a favor dele nessa bola aérea, né? Exatamente. Tá na bola agora sim, Edu, o Edinho, o nosso Gererê. Parece que agora sim ele que vai fazer a cobrança dessa falta. O Arthur Neto falando aqui que o Hélio Tajmania tomou clonazepam e hoje tá tranquilo. Pega com o meu nome. Clonazepam. Caraca, velho. Vamos pra cobrança de falta. O Lucas Maia tá dentro da área. Na bola o Edinho. O Braulio tá ali posicionado. Já autorizou. Vem o Edinho. Fez o levantamento nas mãos do goleiro Marcelo Rangel. Não teve tanto trabalho assim. Não levou perigo. A bola fica com ele. E ele sai jogando com o Pavani. Recebeu o Pavani, vai levando, levou o segundo, deu a tapa para o lado, vem o Remo, bola metida para o Silas aqui pelo lado direito. Pode dar um bom contra-ataque, agora o Silas se apavorou muito, meteu direto nas mãos do goleiro do Paysandu, Matheus Nogueira. Você jogava o Play 2, né, eu acho, Play 1, você jogava, né? Não, eu só jogava Super Nintendo. Você é antigo, realmente. Vocês jogaram, né? A gente botava o Roberto Carlos no ataque, né? Ele fazia isso aí que o Pavani fez. Os caras apelavam. Lá de trás. Apelava. O cara tirava o Raul pra botar o Roberto Carlos no ataque. Pô, fizeram muito isso. E o João Vieira pegou amarelo aí, ó. É, rapaz. Falta em cima do Pavani, que rendeu aí mais um cartão amarelo no jogo. É o segundo cartão. É o primeiro pro Paysandu, João Vieira. Primeiro cartão foi pro Natan do Clube do Remo, agora pro João Vieira. 16 minutos. É o primeiro repá da grande decisão do Parazão 2024. E você acompanha tudo aqui na transmissão React Futebol Zoeiro. A
transmissão React que consiste em... uma transmissão mais leve, uma transmissão onde a gente reage a tudo que está acontecendo. Por exemplo, isso aí agora, eles estão falando de tudo menos do jogo. Não estão falando, tá parado o jogo. O que eles estão falando? Estão falando, mano, mais tarde, tem um negócio bem ali, bora lá. O outro tá falando, mano, eu não vou, minha mulher tá aqui. O cara tá falando, mas chama ela. E como que eu vou chamar ela se vai todo mundo? Vocês estão ligados como é essa parada. O cara faz assim, ó, ali, não sei o quê. Tá esperto, né, Zé? É, essa é a transmissão. React, diga, Marquinhos. Você me permite aí? Claro. Tem um comentário que me chamou a atenção aqui. Deixa eu ver, é Lucas Maciel, ele colocou o seguinte: quatro comentaristas que não dá um jogador dentro de campo. Ele tem razão, porque se desse a gente não tava aqui, né? A gente tava lá. Obrigado aí, viu? Tá vendo? Tem razão. Bem colocado. Isso daí é pra te saliente, te mancar. Entendeu? É uma resposta dessa, por exemplo, tu vai deitar hoje a tua cabeça e tu vai ficar lembrando disso. Precisava tu passar o domingo assim? Mas tu vê que a vida é feita de escolhas. E também, eu faço também um comentário em cima do comentário dele, que o comentário dele, ele não dá um jogador também. É, não dá. Então, não, né? E nem o narrador. E nem o narrador, e nem o repórter, e nem nada. E vem Paysandu! Nicolas fez a abertura no fundo pro Edinho, fez o cruzamento do desvio pro gol! É do Lobo! Gol dele! Gol dele, número 22! Jean Dias! A 18 minutos do primeiro tempo, o Nicolas meteu bola pro Edinho. Tá aí na repetição. O Edinho recebeu na linha da grande área, fez o cruzamento e o Jean Dias deu um leve desvio e a bola foi pro fundo do gol. Edinho, Jean Dias fez o gol no cruzamento dele. Agora, 1 pro Paysandu, 0 pro Remo. Que gol, rapaz, saída errada. Foi uma sequência de erros da defesa do clube do Remo, né? O lateral de esquerdo, Natan, errou a saída de bola. Foi tomada a bola, Nicolas acionou o Gererê do lado esquerdo. O zagueiro Bruno Bispo ficou procurando ali onde estava a bola, e no final da jogada a bola ainda passa por entre as pernas do Marcelo Rangel. Será que foi um... Olha, eu vou te dizer, o que mais me impressionou nesse gol foi o Jean Dias comemorando igual o Cristiano Ronaldo. O homem, quando está confiante, é um negócio incrível. Marquinho, que gol foi esse, Marquinho? 1-0 Paysandu. Olha, para você ver, a gente falou antes da bola rolar a importância, né, o diferencial no ataque da presença do Jean Dias. Que diferente do Vinícius Leite, que ficou o tempo todo se escondendo na quarta-feira ali pela esquerda, o Jean Dias entrou na área, o Cavani saiu, tocou lá na ponta pro Gererê e o Jean Dias entrou no meio e fez o gol. Então já, a gente já vê realmente a diferença, né, da presença do Jean Dias aí nessa movimentação do ataque do Paysandu. E eu queria uma salva de palmas porque saiu o gol do Repar! Saiu! Vamos escolher o samba aí pro gol do Repar. O samba pro gol do Repar. O samba. Vai, Marquinho. Um samba pro primeiro gol, já, porque o Paysandu voltava. Bola bateu no jogador do Remo, é lateral pro Paysandu. E o samba pro gol? Samba pro gol, pode ser esse aqui, ó. Deixe de lado esse baixo astral, pegue a cabeça em frente ao mar, e agindo assim será vital para o seu coração. O refrão, pra que se lamentar? Voltamos agora com o programa do jogo. Tá aí, o baixo astral tá do lado remista, porque o Paysandu vai vencendo por 1-0, gol a 18 minutos, gol do Jean Dias. Quem é o Bira, hein? Bira. Do jogo aqui. Tem que escolher um Bira. Último toque na bola, eu acho que foi do Curuá. Mas o árbitro pegou falta, é falta para o Paysandu. O Paysandu vem para o ataque mais uma vez. Eu nem achei que foi falta, viu? Só para deixar claro que além de resenha, eu faço comentários abalizados de arbitragem. Baseados em? Nada. Eu nunca apitei nada. Edu, eu acho que o juiz ele marca tudo só para mostrar o tênis, eu acho. Lá. Boa.
É, rapaz, 1-0 pro Paysandu, que tem uma falta. Tá aí o goleiro do Clube do Remo, Marcelo Rangel, hoje capitão. Tá preocupado, Robinho na bola. Jean Dias estava por ali, mas já vai se retirando. Tá organizando a barreira ali o goleirão remista. Tá sinalizando apenas um jogador na barreira, que é o Echaporã. Robinho tá preparado. Ele é muito bom na bola parada. O número 20, capitão da equipe do Papão. Vai o Robinho. O árbitro tá ali na meia-lua. Agora sim vai autorizar a cobrança de falta. Autorizou. Robinho. Expectativa no Mangueirão. Robinho bateu fechado. Desvio de cabeça. A bola foi direto para fora. O Brian Borges cabeceou. Bola pro fundo. Tiro de meta é pro Remo. Parazão. Bampará. Somos todos do mesmo time. Antônio Ferreira, também conhecido como Antônio Porteiro, essa equipe é boa. Tem um que faz o som do gato perfeito e outro que faz o som do frango perfeito. Será que são compositor da galinha pintadinha? Arthur Neto, o Lucas Maciel fala isso porque não viu o Xarel jogando. Ninguém viu, não lembro esse comentário. Já pintei vários jogos dele na várzea. Jonathan Silva, a transmissão tá top, mas essa camisa de vocês tá mais ainda. Onde vende? Calma. Essa aqui eu posso te vender, o campeonato acaba domingo. Pega, vai fazer isso mesmo? Que? Tá doido? Eu faço rolo. Comentários e rolos. É, meu apelido lá na rua é Vitor do Rolo. É, rapaz. O pai aluguei sendo... até um primo meu essa semana. Pega, vou te contar uma coisa. E você... já está participando, né, da enquete? Qual a maior torcida? Participe na enquete, vote, porque essa enquete vai bombar, vai explodir e vai gerar polêmica. O próximo rolo que tu fizer, por favor, me paga, tá? Que tá feio já, já são 3 meses que tu tá me devendo, entendeu? É, se é com o teu dinheiro que eu comecei o negócio, tem que esperar o capital girar, pô. Vou te contar uma coisa. É, tudo ao vivo é assim, meu irmão. O cara vai cobrando, não é brincadeira, mas ele tá alfinetando, né? É brincadeira, mas é sério, meu. O Paysandu tenta sair, dá um chutão. Tô só esperando o negócio agora, essa semana. Sexta, meu irmão. É, olha, eu não posso tirar nota, hein? Olha o Remo, aqui pelo lado direito, bola com o Tales. Olhou pra área, fez o levantamento. Uma bicicleta do Pavani, a bola foi pra fora. Uma jogada plástica ali do Pavani, bola pra fora, tiro de meta pro Paysandu. Essa bicicleta foi uma bicicleta cargueira, né? É aquela que tem muita dificuldade de se locomover. Temos aqui, João, Clube do Remo sentindo falta do Jaderson no meio de campo aí? Tá, cara, sentindo, a gente já falava isso aí e no campo a gente tem visto que o meio de campo do Remo tá sendo totalmente atropelado nesse primeiro tempo aí, pela falta desse homem aí. É, que era o Jaderson nessa posição de segundo volante ali. Tá complicado aí. Vem o Remo. Olha o cruzamento pra área. Casmaia tirou de cabeça. Sai jogando o João Vieira. Vai tocando bola o Paysandu. O Paysandu tá vencendo o jogo. A torcida tá animada. A torcida agitada. A torcida do Remo tá calada nesse momento. Volta o Paysandu. Caiu ali. Ele já vinha caindo desde lá da Tamandaré. Ele terminou aí no Augusto Montenegro. Olha o chute do Pavani, já tinha subido a bandeira, já tinha marcado o impedimento. Muito me surpreende aqui a galera de várias localidades, estados e países assistindo nossa transmissão. Isso. Queria mandar um beijo para vocês. Digam de onde vocês são, gente, pra gente trocar essa ideia com vocês. Aqui Augusto e Daiane torcendo para o Papão de Portugal, São Caetano de Oliveira. Desculpa, eu pensei que tu só tava vendo eu. Mas tem uma galera no chat aqui. Olha, tá chovendo de Morgado, cobrança no Pix aqui. Não esquece aqui, do meu Pix. Flávio, vai cair também essa semana. Flávio, que é meu parceiro, torcedor da Tuna também. Estamos aguardando aí a final da Copa Grão Pará, viu? É, rapaz. É na quinta-feira. Olha o Jean Dias. Passou pela primeira marcação, ficou na segunda. Agora chega. O Flávio também fica me cobrando aí, rapaz. Eu tô devendo pra ele menos de 3 anos. Caducou, uma né? Pressão também, pô. Te acalma, Flávio. Só é Belém e a Nani deu que tu deve, Vitor. Dá bem, né? Não, é Marituba toda, tô chegando ainda. Mas eu vou indo firme pra lá. 26 minutos, vamos nos aproximando agora do primeiro tempo. Continua 1-0 Papão. Vem pro ataque, vem na velocidade disso, bateu cruzado, passou por todo mundo. Chega Silas ajudando a zaga e bota pra fora. Rapaz, o Jean Dias já tava plumando pra definir. O Vitor tá devendo. O Vitor, praticamente, falando em dever, ele tá igual o governo do Pará, em todo o estado.
Eu sou quase uma usina na página. Todo canto tem um devedor. Olha só, rapaz, o Jean Dias já tava esperando o Silas. Olha, Xará, enquanto não bate escanteio, rapaziada tá falando de onde tá assistindo o jogo aqui. É, até a Rebeca tá me dizendo que eu sou frangueiro e caloteiro. Égua! Pelo amor de Deus, até goleiro virei. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vai daí, Xará. Olha o escanteio, não sendo vai cobrado. Não, Xará, deixa eu ir. Araucária do Paraná. Santarém, Abaetetuba, o Rodrigo. Acho que é o Rodrigo, meu parceiro, que é lá de Abaeté. Capitão Poço. E tu tá devendo também ou não? Ele tá me devendo. Ah, tá. Se ele me pagar, eu pago todo mundo, que essa dívida é alta. Maracanã, Acará, toda a rapaziada. A Yasmin tá dizendo que a gente tá fazendo uma transmissão com voz de paraense. Então, isso é um grande elogio, né? Pra gente. Exatamente. Não fugimos das origens. Somos paraense. De coração, e por isso a transmissão é falando como parece, como se estivéssemos conversando, né, Vitor? Essa... Como se a gente estivéssemos mesmo se falando. Isso, exatamente. Égua, rapaz, tá vendo? O Égua sempre tá junto com a gente por aqui, né, Senhor? Esse Égua... Jeito, a gente larga o Égua. Pode ser o assunto sério, pode ser o assunto resenha, o Égua tá junto. Exatamente, nosso convidado Marquinhos C9 participando conosco. Daqui a pouco tem muito pagode nesse intervalo. Chega por aqui o Remo, Silas, parou, tocou mais atrás. Recebe novamente Silas, tá complicado, sendo muito bem marcado o Silas. Agora ele retrocede a jogada com o Thales. Thales vai tocando no meio, zagueirão Bruno Bispo. O Remo vem, lá pelo lado esquerdo, bola com o Natan. Toca no Pavani, vem tocando o Remo, Paulinho Curuá. Agora o passe dele foi errado. Na dividida, melhor para a zaga do Paysandu. Lucas Maia despacha para frente de qualquer maneira, dando o chutão. A zaga bicolor. Nicolas pedindo o jogo ali, tu viu? Deu um ralho ali na galera que não saiu jogando. Tempo do ralho, senão, olha. Isso aí é do nosso, tempo do ralho. É do nosso tempo. Ele foi esculhambar. É que esculhambar também, essa é boa. Dois jogadores no chão, o árbitro mandou seguir. Fica com a bola o zagueiro Wanderson. Mete aqui pro Jean Dias, o Nicolas passou da bola, melhor pro clube do Remo. Vem aqui com o Silas mais uma vez, o toque pelo lado direito, vem ele, faz o cruzamento, melhor pra zaga, a zaga cortou, mas a bola volta pro Silas. De primeiro ele toca no Curuá, tentou sair da marcação, Curuá não tá muito bem no jogo, deu de graça. Mas pra tu ver como é a característica dele, Xarel, ele perdeu a bola só pra recuperar agora. Olha aí, lá vai ele, tá tentando a recuperação. E agora a arbitragem vai pegar a falta ou a saída de bola. Vamos aguardar a definição. Tá pegando falta. Mandou parar, mandou segurar. O jogador do Remo já ia cobrar o lateral. Mas ele disse, calma, que a bola é falta. Falta pro Papão. Ele tá conversando bastante com o árbitro assistente aí, né? Verdade. Tá participando muito do jogo também. O assistente que fica por aqui, o sem telhado, como disse o Vitor, o número 1. É o Eduardo da Cruz. Assistente número 1. Tá aí a repetição do lance. Falta em cima do Brian Borges. Foi tocado. Xarel, como que... aqui na transmissão a gente é muito, muito amigo, né? Também. Muito parceiro. Eu li um comentário aqui que eu quero ler. Porque a gente também faz o papel de amigo e de pai. Às vezes até de professor aqui também. Psicólogo. Tudo que a gente pode ser aqui, né? O cara comentou assim... Vocês são comediante ou narrador? Tu pode ler aí o que tá escrito no YouTube? Futebol? Zul? Como é o nome dele, Vitor? Não sei, porque escapou aqui. A sorte desse saliente que escapou o nome dele daqui, senão eu ia... É o parazão todo, cara. Ia te botar na milha. Os caras vêm pra cá e... E tem gente que a galera corneta aqui também. Não, para com isso, rapaz. Aqui é a transmissão React, é futebol zoeiro e tal. Enfim, o jogo rola. 30 minutos, fica no chão. O árbitro mandou se levantar. Tem pergunta pro C9 aqui, Xarel. Opa, manda. C9, tu que tá vendo o jogo, vai daí. Já ia não, daqui, tá valendo, mas eu não vou mais. Xarel, a pergunta. Xarel, essa pergunta pro C9 aqui. Tu que tá analisando o jogo, 1-0 pro Paysandu, né, C9? O cara perguntou assim, C9, você que tá analisando o jogo... Me responda, se o cara que lê mente joga xadrez com o cara que prevê o futuro, quem ganha? Égua, essa aí, olha, já viu? Égua, essa aí não... É difícil, olha, é difícil. Mas eu vou te falar, olhando do futebol aí que a gente tá vendo aqui, até aqui,
essa movimentação, principalmente do lado esquerdo ali, aquele lado esquerdo ali do Remo, tá demais. Xarel, só falando aqui, não fugindo daqui da pergunta, falando um pouquinho do jogo em si, falando especificamente desse setor lá que o Paysandu tá atropelando lá pela direita com o Gererê, quando desce também lá o lateral direito, o Nicolas quando cai ali faz o triângulo. Tá difícil pro Natan, que o Natan tá vindo de contusão, né? Então, às vezes, falta um pouco do ritmo do jogo. E nesse jogo aí, complica uma decisão. É complicado, né, Edu? Como diz o cara assim, se ele é bom, já não ia marcar direito, alvará ele vindo de contusão. E a torcida tá apupando já o Natan aí. Ele pega na bola a torcida baia. É, rapaz. O Natan tá tendo que roer uma pupunha ali pelo lado esquerdo, porque não tá fácil não pra ele. E tá aí na sua tela o QR Code para você escanear e votar no troféu meio de campo. Você vai escolher aí os melhores que serão presenteados com o troféu meio de campo no final do Campeonato Paraense. Escaneia aí, vá lá, faça sua votação nos jogadores da sua preferência. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Eu já votei na minha seleção, depois eu falo para vocês. Olha, o Enzo Henrique, parabéns pela transmissão. Eu sou de Belém, pela primeira vez estou vendo uma transmissão e estou me sentindo em casa. Hoje em dia eu moro em Santa Catarina, Balneário Camboriú, mas parabéns para vocês. Bora! Tá? Luiz Tailson, ligado aqui no Futebol Zoeiro em Marituba. Marituba, a voz do povo. Olha esse perfil, a voz do povo está pedindo para te falar sobre a espionagem que teve pré-repá. Tu concorda com isso? Tu acha válido? Olha, toda vez que um espião é descoberto, acontece coisas terríveis com ele. Eu não quero me meter nisso. Deixa isso pra lá. O último que descobriram lá na Rússia, sem querer, foi picado com 79 abelhas na garganta. Tá legal. Você não acha que faz parte do repá, vale tudo? Essa é uma estratégia, né, que vai aparecendo aí, rapaz. Mas a gente fica pensando, o que o cara foi bisbilhotar ali, né, cara, no treinamento, que acho que dessa altura do campeonato todo mundo já sabe como todo mundo joga e é difícil. Eu só acho que vai depender do resultado do jogo. Se o Paysandu ganhar, ele vai ser herói. Se o Paysandu perder, ele vai ser zoado. Vem Paysandu, olha o cruzamento no segundo pau. Não conseguiu dominar o Jean Dias. A sobra fica com o Brian. Aqui pelo lado esquerdo, vai pra cima da marcação. Tentou passar, tava esperto ali o jogador do Clube do Remo. Foi bem demais a bola ali, o Silas ajudando a zaga. E tirou dali, mas o Jean Dias fica com ela. Meteu direto, não sabia se cruzava, se chutava pro gol. E a bola foi pra fora, é tiro de meta pro Clube do Remo. E o que eu mais achei engraçado nessa parada da espionagem é o cara tentando se esconder, mano. É verdade, né? Não tinha uma muretinha de 5 centímetros, assim. Ele tem 1,90m, 214 quilos. Foi engraçado. Ele parece que deve ser assim mais ou menos do corpo do Edu, né? Elogio ele ao vivo, entendeu? Não elogia ele ao vivo. Ele parece que ele engoliu o Edu. Manda salve, sou Luiz Henrique, sou aqui de Belém, moro no bairro do Curuçambá. A transmissão tá top, mas Curuçambá não é nome meu. Rapaz, ele sabe onde ele mora, eu acho. Raimunda Costa, assistindo aqui de Marapani. Andrelino Campos, Paragominas, está ligado no jogo. A FIFA tem que abrir uma investigação sobre o time da... Ei, calma. Edilene Brito, mande um abraço para minha família aqui em Garapé-Açu. Tem 7 pessoas assistindo aqui em casa e 3 são remistas. Será que vai sair briga? Será? Em Garapé-Açu, um forte abraço a todos ligados aqui na nossa transmissão Futebol Zoeiro aqui no Portal Cultura. Uma transmissão diferente, leve, como se estivéssemos aí no sofá de casa acompanhando o repá. Em casa tem sofá, mano. Não tem, não? Tem só que... Os caras e vende o sofá. É, por isso que tu colocou outro dia uma foto, né, no chão, rapaz, assistindo televisão. Ele tava sentado no chão, rapaz, o Vitor. Vou te contar uma coisa. Xarel, oi, C9. Tem um comentário aqui, meu amigo. Todos nós aqui devemos reverência para essa pessoa que nos dá a honra de ter aqui, que é o seu Redivaldo Lima, um dos maiores repórteres esportivos, né, do nosso estado do Pará. E tá aqui parabenizando toda a equipe do Zoeiro, né? Foi durante muitos anos setorista de Remo, Paysandu, e é conhecido como o Galã, né? E está aqui parabenizando, e disse aqui também, fez um elogio sobre o trabalho do Marquinhos Cionobi como músico, que ele não conhecia. Redivaldo, obrigado, viu? Você sabe que é sempre uma honra receber uma mensagem sua, que é uma referência para todos nós, com certeza. E Redivaldo Lima, um ícone da imprensa esportiva paraense, é um cara sensacional, e ele
dá total apoio. O cara gosta da resenha também, o Redivaldo Lima. Valeu, forte abraço, Redivaldo. É o vermelho Valdo Lima, né? Red Valdo Lima. Olha o Paysandu chegando, já foi falta ali em cima do Natan. Foi falta, falta de ataque, falta pro clube do Remo. Quando o Redivaldo conectou, a gente tava com 5.999 aparelhos conectados. O Redivaldo chegou, chegamos a 6 mil aparelhos conectados na nossa transmissão React Futebol Zoeiro, Vitão. Graças a Deus, muito obrigado, rapaziada aí. Deixem o like, gente, por favor. Só apertar o dedinho no gostei, não paga nada. Você só aperta lá, ajuda bastante a transmissão. Pra quem ainda não nos segue no Instagram, também nos sigam lá. A gente faz a resenha do futebol paraense há 10 anos. @ Futebol Zoeiro PA. Você acompanha lá tudo sobre o futebol paraense e adjacências. A gente vai inventando também algumas coisas quando eles são eliminados dos campeonatos. E por isso tá escrito lá, não tão reais, né? Isso, na descrição lá da fanpage Futebol Zoeiro lá no Instagram. Tem também no Facebook. E vem o Remo lá pelo lado esquerdo, a bola tocada mais atrás. Fica com a bola Natan. Vai tocando o Renato Alves, esse é Paulinho Curuá. Ícaro, o zagueirão, recebe novamente. Vai jogar a bola no goleiro e a torcida não tá nada satisfeita com esse clube do Remo. Dá pra ouvir, volta Catalá, Xara. Não me diz isso, rapaz. Os caras estão falando. Vou te contar uma coisa. Bola com o goleiro do Papão, Matheus Nogueira. Mandar um abraço aqui que o nosso diretor, produtor mandou pro Andrew, que tá assistindo lá na casa dele, né? Aniversário dele, parabéns aí pro Andrew, toda a família tá assistindo lá. Parabéns, meu irmão, obrigado pela moral, tamo junto, viu? É, então é, vai. Parabéns no pagode aí, Marquinhos, vai. Bora. Todos os aniversariantes. Pronto. É, papai. Pronto. Já o Marquinhos vem com os parabéns para todo mundo que está fazendo aniversário. O Paysandu vem tocando bola. Nicolas joga mais atrás. Robinho está com a bola. Abertura aqui para o Brian. Pelo lado canhoto. Daqui a pouco tem o parabéns. Olha o cruzamento. Chega a zaga cortando. O Nicolas já estava por ali. E agora para todo mundo que está fazendo aniversário. Especialmente pro Andrew, né? Andrew e o Enzo também. Pronto. Parabéns para você. Parabéns para você. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos. Eu falei parabéns, parabéns pra você. Aniversário do lindo! Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Ahá! Olha, eu, C9, eu gostei desse pedestal que você trouxe aí. Não, eu já ia falar, tem vaga lá pra pedestal? O produtor me ajuda. Parabéns, tá vendo aí, uma galera. Todos os aniversariantes do dia. E o Paysandu vem. Jean Dias, o autor do gol, ficou no chão. O árbitro tá bem demais na partida, tá em cima dos lances. Eu não sei se ele tá bem, o tênis dele tá bem. E o Paysandu volta de novo pro ataque. Bola com o Edinho. Tá lá pelo lado direito. Edilson passou, Edinho prendeu. Tocou mais atrás. Vai tocando o time bicolor. Bola chega até o Nicolas. Faz a devolução. Edilson pro Nicolas novamente. Ainda Nicolas. Toca mais atrás. Esse é o zagueiro Wanderson. E esse é o outro zagueiro, Lucas Maia. Bom zagueiro do Paysandu. Jean Dias, o autor do gol, tá por aqui pelo lado esquerdo. Olha o L dos Anjos ali, pertinho do lance. Robinho. Jean Dias passou, a bola foi pra ele. A bola correu demais, ele... Eu lembrei essa lá no Canudão, senão. Essa era selada lá, meu irmão. Pode ter certeza. Vou te contar uma coisa, rapaz. 40 minutos, é o primeiro tempo da primeira decisão do Parazão 2024. Até aqui vai dando o Paysandu 1-0, gol do Jean Dias. Daqui a pouquinho, no intervalo, o hino dos times do Remo e do Paysandu na versão pagode, com Marquinhos C9 e banda. Olha o Nicolas de cabeça e a bola foi direto pra fora. Como sobe esse Nicolas, tem um tempo de bola excepcional. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Adilcilene Carvalho, obrigado amigo Marquinhos C9.
agradeço os parabéns ao Enzo. Manda um abraço. A mãe do Enzo, que tá com a gente aí, o Alex, também a família lá de Baiano. Tamo junto. José Augusto Pires, mande um abraço, Augusto e Gustavo. Tá? O Toniel, dá um salve pra galera do Pará, que tá aqui no Rio Grande do Sul, colheita da maçã em Vacarias. Barbarebabete! O Murilo Natan tá dizendo Parazabam Parão. Estamos todos do mesmo time. Tá aí imagens aéreas do nosso drone. Se pegou mesmo, né, rapaziada? Se pegou esse né? Parazabam Parão. Sei lá, mano, nem sei mais. Mas aqui, se a gente for fazer uma retrospectiva de todos esses jogos, cara, tem muita resenha, velho. Tem muita coisa que passou por aqui que vou te contar. Muita coisa boa. Somente coisas boas aqui na nossa transmissão. Uma coisa ruim também. Não diz isso. A maioria é boa. Tipo o Ribamar. Olha o Natan, vai no fundo de escola, cruzamento. O goleiro Matheus Nogueira deu um soco, uma tapa. Não quis se complicar, botou bola pro lado lateral. Enfim, pro Matheus Remo. Matheus Nogueira trabalhou um pouquinho no jogo. Depois tu canta aquela música dele lá, esse nome, do Matheus Nogueira. Pé na areia. Matheus Nogueira, vou cantar pra ele. Matheus Nogueira? Diogo Nogueira, meu amigo. É parente, né? Toda vez que eu bebo, eu esqueço as coisas. 42 minutos e meio, tá aí o Thales. Vai fazer o arremesso lateral, ele vai fazer aquele latereio, C9, aquele latereio. Vai jogar a bola lá pra dentro da área, tomou distância, agora sim, fez o arremesso, corta Brian Borges. Paulinho Curó bota pra dentro da área novamente. Bola mais atrás, de novo o Thales. Agora ele faz o cruzamento, subiu ali de cabeça, a zaga do Paysandu cortando e o Robinho despacha. Bota a bola pra longe da sua área. Bruno Bispo. Paulinho Curuá. Nicolas vai em cima dele, vai na marcação. Paulinho Curuá vai tocando bola. Ícaro. Lançamento do Ícaro, bola pro Thales. Posição normal. Chega bem, Brian Borges. Dá um totozinho na bola e bota pro lado. Eu gostei desse guisa que ele deu aí, também conhecido como Driba. Que ele perdeu tempo na bola, ele mesmo se atrapalhou. Ele deu guisa nele mesmo. É o Risca. Égua, guisa é antigo, né? Guisa é antigo. Aí o cara sai azimbado, né? Chutado. E vem Remo. Echaporã meio sumido no jogo. Vai tocando bola Natan. Devolve pro Echaporã. Passou Natan, Echaporã prende. Vai tentar na jogada individual. Cortou pro fundo, ainda ele. Echaporã, mais um corte. Agora ele faz o cruzamento. Subiu o zagueiro. Tira dali, de qualquer maneira. O Ítalo tá pensando que é o Dedé aí, é? O Nicolas ficou no chão. A arbitragem pega uma falta em cima do atacante Bicolor. Chegou aqui no ponto, Vitor. Confirme pra mim os números da partida. Aqui chegou também. Tu chegou, né? Posse de bola pro do Paysandu. 76. Posse de bola do clube do Remo. Fiquei com essa conta agora. Menos 100. O cara empresta 6. Fica 80. Pra 100, falta 20. 26. Faltas sofridas do Paysandu. 3. Faltas que o Nicolas sofreu. 3. Chutes que o Matheus Nogueira deu pra frente. 79. Vezes que o câmera filmou o tênis do árbitro de 174 mil vezes. Olha o Paysandu chegando com o Edinho. Vai no fundo, faz o cruzamento rasteiro dessa vez. A defesa do goleiro. Ih, rapaz, tocou no braço ali. Vai levar cartão. Vai levar cartão. Parece amarelo. Parece que o goleiro do Remo quer até pênalti. O goleiro Marcelo Rangel ia sair jogando. O jogador Robinho levantou ali o braço. A bola tocou no braço dele e ele leva o cartão amarelo. Cartão amarelo pro Robinho, é o capitão. E levou cartão amarelo. Arlisson Luiz, parabéns pela transmissão zoeira. Tá filé com farinha baguda. O Everton Ferreira, parabéns pra mim. Hoje eu estou fazendo aniversário, estou completando mais um ano de vida, fazendo 28 anos. Se tu chegou agora, tu perdoa os parabéns. Não iremos cantar novamente. Mas tu pode voltar a transmissão e ficar repetindo aí. Entendeu? Joaquim Rodrigues, assistindo um clássico daqui de Bragança, Pará. Dalvan Silva, parabéns pela transmissão. Sou de Bragança e atualmente moro em Rio Verde, Goiás. Você sabe onde fica Rio Verde? Paz, é antes daquele rio que é mais amarelo assim. Nilson Amaral, sou remista, estou ligado na transmissão na vila de Beja, em Abaetetuba. Beja é bom, né? Beja é ótimo, é um lugar maravilhoso. Vocês já foram pra lá junto, foi?
Vitor, pelo amor de Deus. Chamaram a gente. Não complique o Marquinhos Senão. Pega, beija, tu te lembra? Pega fogo, tu doido. Olha, cuidado com a preta. A preta tá calma, assistindo. Calma, preta. Ali, minha esposa tá assistindo. Beijo, meu amor. Olha a cobrança de falta pra dentro da área. Matheus Nogueira de soco afasta o perigo. A sobra de bola com o Silas. Vem Brian Borges na marcação. Silas tenta dar aquele guisa. Ainda ele, agora chega mais um. Chega por ali também o Jean Dias. Ele teve que tocar mais atrás. Ícaro levantou pra dentro da área. Corta bem a zaga do Paysandu. Sobra de bola com o João Vieira. Passe aqui pro Jean Dias. Deixou bola pro Robinho. Nicolas vai pro ataque. Tá lá do outro lado pedindo o Edinho. Agora sim ele soltou bola. Vem o Paysandu. Vem inteiro para o campo de ataque. Olha o cruzamento feito. Corta a zaga de cabeça. Sobra de bola seria com o jogador remista. Mas a bola está parada. Porque o árbitro apita pela última vez. Fim de primeiro tempo aqui. No clássico que define o Parazão. É o primeiro 7 jogo. 7 mil aparelhos conectados quando acabou o primeiro tempo. Viu, Xaré? Vamos para cima. Beleza. Vamos para cima. Vou ficar aqui na resenha no intervalo. Já as entrevistas, tá, do intervalo. E daqui a pouco a gente vai ler todas as mensagens que vocês mandaram a partir de agora. Deixem aí o like na transmissão e vamos com tudo. É final, é a primeira final. Domingo que vem, dia 14, às 17 horas, tem a grande finalíssima que a gente vai receber aqui o professor Emerson Almeida, grande técnico do futebol paraense, né, Vitor? Professor Emerson Almeida, o rei do acesso, né? Sobe todos os times que são possíveis. Cai depois. Alguns caem, mas subiu. Ele não fica muito tempo? Não, é. Sobe. Mas subiu, ele sobe. Subiu, né? É. E aí você acompanhando lindas imagens e vamos para as entrevistas. Pavani, você tem recebido muitas faltas durante esse primeiro tempo. O que o Rio precisa fazer para voltar para esse segundo e buscar o empate? É, eu acho que é ter um pouquinho de calma ali para acertar o último passo para não sair na cara do gol. Nós teve uma desatenção e levamos o gol. E falar também, toda hora que o Nicolas cai ali, ele dá falta. Aí, pra nós aqui, nós cai alguma coisa e não dá nada. Sim, jogo como esse, clássico como esse, essas coisas fazem diferença. E eu acho que tem que dar dos dois lados. Agora é ver o que o professor tem que falar pra nós, pra voltar mais concentrado, pra empatar aí e virar o jogo. Valeu? Tá aí, sabe aquele cara que tem ciúme quando tu ganha um presente e ele não ganha? Tá aí, ó. Esse aí, ó. Como é que ele fala mais ou menos assim, Xaré? Ah, porque tá dando falta no Nicolas. Aí só fala do Nicolas na gente. Ai, não sei o que. É verdade, muito feliz pelo gol, glorifico o nome do Senhor por causa disso. Parabenizar a equipe pelo primeiro tempo. O professor nos pediu isso, a gente procurou fazer. Agora é descansar, ver o que ele tem a nos passar aí no intervalo para que a gente possa voltar melhor ainda no segundo tempo. Você foi ausência no último jogo. Questão física, tranquilo? O torcedor pode ficar tranquilo? Pode ficar tranquilo. É isso, Van Breck, o Jean Dias, autor. Eu não ficaria tranquilo com essa resposta. Pode ficar tranquilo? Pode. Pode ficar tranquilo. Consegue descansar em 15 minutos? Devo viver mais uns 2 anos aí, mas pode ficar tranquilo. Tu consegue descansar em 15 minutos? Eu consigo jogar 15 minutos, entendeu? E descansar uma vida inteira. Depois do almoço que tu toma aquele açaí com carne assada, com peixe frito, tu consegue dar aquela soneca de 15 minutos que tu fica zero? Eu não consigo nem falar, mano. O pessoal fala assim, Vitor só não dorme se a Laurinha pegar o celular dele, né? E se eu te falar que ela quebrou de novo? Não, peraí. Não, Vitor. Tô te falando. Senove, como foi esse primeiro tempo? Como tu enxergou esse primeiro tempo aí, meu amigo? Olha, foi um primeiro tempo, eu acredito que foi parecido com o primeiro tempo do Repá. O primeiro Repá pelo Paraense, que o Paysandu dominou amplamente o jogo. Remo não teve absolutamente nenhuma chance, né, no primeiro tempo, nenhuma chance de finalização. O Ítalo se pegou na bola no final, quando foi pegar na bola, o Arthur apitou o final do jogo. Então, por aí a gente vê que o Remo teve muitas dificuldades de conseguir fazer o Ítalo jogar. E o Paysandu simplesmente atropelou, principalmente o setor direito do Paysandu foi muito bem, né? Com a trinca ali que formava com o Gererê, né? A trinca de 20. Chegavam ali pela direita e conseguiram as boas jogadas pelo Paysandu. Tanto é que o gol saiu por lá. Paysandu com a vitória justíssima nesse primeiro tempo. E o Marquinhos C9, técnico do Clube do Remo, o que é que ele ia aprontar aí pra virar no segundo tempo e tentar empatar e virar o jogo?
Olha, Edu, a expectativa do torcedor do Remo é exatamente essa desse técnico do Gustavo Mourinho, que ele consegue fazer alguma coisa no vestiário que a gente não conseguiu ainda entender, que ele consegue mudar realmente da água para o vinho. O Remo nos jogos, principalmente contra o Amazonas, né, que a gente compara, traz muito como um parâmetro, né, o jogo contra o Amazonas, o Remo conseguiu mudar completamente no intervalo do jogo, voltou para o segundo tempo com algumas modificações. E o jogo de hoje, acredito que esses dois volantes definitivamente não acrescentam em nada em qualidade no meio de campo do Remo. Edu, eu acho que eu tenho a resposta para o Marquinhos C9. Eu sei o que o treinador fala no vestiário. Vem aqui. Vou repetir o que o treinador do Remo fala no vestiário, que o time muda. Esse merengue era bom, era lá no Ipanema. Ai, C9, deixa eu te fazer uma pergunta séria agora. A grande diferença do ontem eu tava na barbearia, né? Tava conversando com a rapaziada sobre o Ribamar, né? O Ribamar, ele tem. O meu pai, o Merica, fala que existem jogadores que eles quase são muito bons. Eu já falei isso aqui, né? O cara, ele tem. Ele é quase chuta bem, ele quase se movimenta bem, ele quase cabeceia bem, ele quase é muito forte pra ser atacante, mas ele não é nada disso. Então ele faltou só um pouco pra ele ser tudo, né? Pra ser bom, o Ribamar, ele se movimenta bem, ele tem força física, essa é a grande diferença dele pro Ítalo, né? Ele faz as jogadas acontecerem, obviamente que ele tem o defeito na finalização, senão ele tava no Real Madrid com todas essas qualidades. Mas ele tem esse grande defeito na finalização, que é o grande problema dele. Já o Ítalo não tem mais essa explosão física, não tem mais essa volúpia pra jogar, vir criar a jogada e terminar ela finalizando dentro da área, mas tem a qualidade na finalização. Só que o Ribamar, ele não precisa que o time jogue para ele. Ele praticamente força as oportunidades a acontecerem. O Ítalo precisa que a bola chegue em boas condições e de duas ele vai guardar pelo menos uma, né? Esse jogo de hoje não tá pro Ítalo, né? A bola não tá chegando pro Ítalo. Não seria um jogo pro Ribamar tentar quebrar essa linha na força ali e fazer o gol do jeito que ele consegue? Eu penso que seria essa alternativa mais acertava, né? Assertível, que é a palavra da moda, a presença do Ribamar, mesmo com o Ítalo tendo um aproveitamento melhor, né, em termos de gols, que é o que conta no futebol. Mas a gente sabe que as condições físicas do Ítalo, ela não dão para ele essa condição de jogar 90 minutos. E o Ribamar, apesar das inúmeras chances que ele desperdiça durante o jogo, ele realmente ele dá essa alternativa a mais para a movimentação, não só dele, mas dos seus companheiros ali na frente, né, atraindo a atenção do sistema defensivo do Paysandu. Isso pode ser um fator positivo para os seus companheiros conseguirem as oportunidades de fazerem gol, que a gente tem visto Silas fazer gol, né, dentro da área e outros jogadores. Então, eu acredito que seria assim, uma boa alternativa o Ribamar na volta no segundo tempo. Então, pô, o Marquinhos C9 entrava já com o Ribamar. Sim, voltava com o Ribamar, que o jogo está muito difícil para o Ítalo participar. Marquinhos, o Silas tem jogado de camisa 8 ali, né? Camisa 8, flutuando, até um 10, né? Ou hoje ele tá jogando de 7. Ele não foi muito bem de 10 e não tá indo muito bem de 7. Ele tinha que jogar com a 8,5, será? Tinha que inventar essa camisa do 8,5 aí. Vamos apresentar aqui rapidinho a banda do Marquinho. A rapaziada chega aqui, pode vir aqui, entrar aqui por trás aqui. Lá ele. Pera, bebuí aqui. A banda aí, apresenta a galera aí, Marquinho. Apresenta aí. Deixa eu apresentar aqui, ó. Deixa eu começar aqui com o meu produtor, meu irmão. Meu irmão, o homem que segura a nossa onda todinha aqui, Paulo Pereira, tá aqui, né? Aqui atrás do Vitor. E aí, calma aí, foi mal. Do meu lado, eu me maior, é isso, atrás de mim, isso, tá legal, isso. É o Cebola do Pandeiro e aqui Diego Belém, que além de um excelente músico, aqui dispensa qualquer tipo de apresentação. Seleção Brasileira, isso já diz tudo, futsal aí, a nossa referência do futsal paraense, viu? Cara, você sabe bem. É incrível, né, ter o Diego Belém, um cara super humilde, né, um cara... craque de bola. Parceiro, gente boa. E eu nem comecei a falar da história dele no futsal, né, brasileiro e mundial, né, Minas, né, Diego? Patos também, não jogou?
Pô, brincadeira, né, cara? Mas eu tô chateado com Seleção brasileira. Seleção brasileira. Único paraense a jogar na seleção brasileira, na categoria adulto, sim. Na categoria adulto, o cara chegou na seleção brasileira em anos de glória do futsal. Sim. Né, Diego? O cara tem um histórico incrível, né? Hoje eu trabalho com o C9 também, né? Sim. Né, Diego? Faz a parte musical também. Muito bacana. Mas antes de mais nada, queria. Olha, o pessoal tá dizendo que é teu fã, craque Diego Belém. O Nicolas tá dizendo que tu és o ídolo deles, que porra, tem uma referência. Então, eu acredito que você que não conhece o Diego Belém também provavelmente não conhece o futsal paraense, né? Porque... Simples assim. Tipo, quem é o Biolá e o Diego Belém? Não, meu amigo, bora conversar de queimada, que futsal você. Futsal não dá pra ti. Mas eu tô invocado com o Diego. Mas ele, ele não te deu cortezinha em algum lugar? Não, no dia que a gente foi jogar o futebol no final do ano, a primeira bola ele me deu uma caneta. Só. Depois eu tive que meter o Manoel pra ele se mancar com o cara. Quando eu vi, ele tava na esquerda. A caneta não vale gol, né? Diego, bom te receber aqui, valeu, meu irmão, amigo. Viu? Obrigado. Deus abençoe. Mesmo. Aqui é o Cebola, né? Cebola. Aqui aí também é gigante. E o Paulo, grande Cebola produtor. Do meu lado. E o Paulo. Paulo Pereira, nosso Paulo, nosso é o seguinte, produtor. Né? Músico é funcionário, o dono da banda é o Paulo. Tudo trabalha pro Paulo. Resumindo. Ele que libera o Pix? Contratante paga pra quem? Lógico, a gente tá lá pra isso. Por isso que ele não tá devendo ninguém, entendeu? Vê olha se essa. Tem alguém de camisa polo além dele. C9, vamos rapidinho pra gente presentear o torcedor das duas equipes. Vamos tocar o hino primeiro de quem tá ganhando o jogo. Fica aqui. Bora pegar os instrumentos. O hino do Paysandu no ritmo do pagode. Pegar aqui. O pedestal. Ah, o pedestal. Hino do Paysandu no ritmo do pagode, Marquinhos C9 Banda. Convidado especialíssimo aqui na resenha. Bora lá, galera bicolor que tá com a gente aí. Pode cantar também, hein? Olá, bateria! Uma lista branca, outra lista azul. Essas são as cores do papão da Curuzu. Uma lista branca, outra lista azul. Essas são as cores do papão da Curuzu. O nosso time joga pra valer. Até o Penharol veio aqui pra aparecer. O Paysandu topa qualquer parada. Quando perde é por descuido, vale por bem a virada. Pintou sete numa tela azul. O feito sem defeito do papão da Curuzu. Chega, Marquinhos C9, manda agora o hino do Clube do Remo. Soltem a fera. Não vai fazer tolice. Agora a galera do Leão vem com a gente aí, hein. Atletas azulinos somos nós e cumpriremos o nosso dever. Se um dia formos unidos para lutar, o pavilhão sabe nos defender. Enquanto a azul bandeira todos saberemos com amor lutar. E nós atletas temos vivido a nossa turma é toda de valor. E nós atletas temos vivido a nossa turma é toda de valor. É com a moleque é pai show, dela, que é dizer, show, é show. Vou dizer é uma show. Coisa, viu, Marquinho? Se não der pra fazer pagode, fica só cantando o hino mesmo, o show todo. E tá direitinho a verdade, banda, pelo moleque. Menos no valeu, hino. Valeu, rapaziada. Valeu, Diegão. Prazer receber você, Cebola. Valeu, tamo junto, meu irmão. Você é monstro. Paulinho, tamo junto, é nóis. Isso é banda do Marquinho C9, rapaz. Como é o número pra galera contratar? Fala logo a resenha, logo aí. Vambora. Número de contato, anota aí. 981-36-6774, o número do produtor Paulo Pereira. E tem o 985-51-1037. Fala com a gente aí. Repete aí pra galera. 981-36-6774. 985-51-1037. E tem também o nosso Instagram, do @MarquinhosC9. Podem também chamar a gente lá no direct, que a gente vai com certeza. Chama logo, viu, Edu? Porque a agenda tá fechada. Abril, junho, tá quase todo fechado. Se bobear, dependendo de onde for, é pra julho e agosto. Júlia Salinas, essas coisas aí, entendeu? Então, quem quiser contratar Marquinhos C9 e banda. Festa particular, pagode lá na, na,
no espaço que você tem, chama a galera e vem pra resenha. Despedida de casamento, o que ele faz? Deixa eu dar uma moral pra galera aqui no chat. Gustavão do Pão. Gustavo e Jorge de Ananindeua, a transmissão está show. Estamos em Marabá, competindo a Marabá Cup. Somos do CDM Sub-12, o Gustavão. É a molecada da base lá que está na competição. Fausto Garcia, um abraço para o time Juvemaster da Sacramento, que tem um Garcia como artilheiro na temporada. Ele é? Mano, a pior coisa do ser humano é o auto-engano. Edu, rapidinho, a galera... Se enganar, aproveitar que a galera tá assistindo. Pô, deixa os outros te enganarem, pô. O Dadá, o Batista e a Aline assistindo a gente também, mandando foto aqui, mandando print. A galera ligada lá em Canudos. Galera de Canudos, a Tavili Brito, achando graça aqui. Raimundo Acosta, mandando coração do papão. Tá? O Arthur Begol, fala, Vitor. Vai estar na Jusepa na segunda? Bons tempos de Jusepa. É, a gente pode falar. Não, a gente pode falar que é órgão do governo, pô. A gente tá numa. Né? Jusepa, meu amor. Tamo junto, meu irmão. Reinaldo Albarado, Reinaldo de Santarém, parabéns para o quarteto. Tem um quarteto falando igual o ex-jogador do Corinthians, Fabalão. Quem é Fabalão? Aquele, pô, que jogou com o Fabalinha. José Santos, fera demais, Diego Belém. Nicolove dizendo que o referência ao Diego Belém, craque Diego Belém. Apaixonado por ele, o Nicolove. Vandilson Macedo, manda um alô pra mim, o Zenildo da Ilha do Marajó. Vai ter mudança no Leão, já vem de galerão aí mudança. Quem é humano e Kelvin, né? Exatamente. O Ken Humano, né, que é o Matheus Anjos, vai entrar no time do Remo, ele que vem de uma virose, e também o Kelvin. Duas mudanças no Remo, vamos confirmar quem sai. Echaporã sai para a entrada do Kelvin. Deixa eu tirar aqui o Echaporã e colocar o Kelvin. Tá aí ele com a número 21. Olha essa vontade que ele entrou, mano. Pela passada ele já entregou o doce. Renato Alves sai com a 8 e entra o 10. Matheus Anjos. Eu tava esperando a volta dele pra falar uma coisa e dar um recado pra ele. Ele tá melhor, né? Ele tá melhor. Só que todos nós sabemos aqui no Pará que uma virose se cura como? Jogando bola. Pra tirar a famosa inhaca. Na chuva. Entendeu? Eu não falei isso porque ele tava doente antes. Mas da próxima tu já sabe, entendeu? Copaíba, Melagrião, na garganta e depois futebol, pai. Que fique de lição, salve esse vídeo e bote pra ouvir toda noite antes de dormir. É isso, bola no centro do campo. Nicolas tá por aí, que imagem, que bela imagem da Paissandu, nossa... Paissandu Souza mudou? Tá bonito, né, o Souza. Paissandu mudou, Paissandu? Olha, se mudou, ainda não mandaram aqui pra mim no meu ponto. Vamos aguardar, mas eu acho que não. Não fala, pô. Não fala. No caso, a gente tem ponto. Apita Braulio da Silva Machado. Bola rolando, a saída é do Paysandu. Vamos pro segundo tempo, vamos pra resenha e você acompanhando tudo aqui na transmissão React Futebol Zoeiro. Paysandu já tenta lá no campo de ataque, corta... A defensiva do Remo, Silas com a bola. Silas faz o passe, Matheus Anjos na primeira participação aqui do número 10 do clube do Remo. Mais uma vez o Silas, tocou mais atrás, a bola não saiu. Matheus Anjos para dar aquele toque de qualidade no meio campo. Agora ele foi derrubado pelo Brian Borges. Falta em cima do Matheus Anjos, falta para o Remo. São os primeiros movimentos desse segundo tempo. Já tá sentindo, rapaz, o... Matheus Anjos. Ó, Xarel. Fale o nome dele direito, por favor. Ah, é o Ken Humano. Com essa entrada do Matheus Anjos, pode ser que o Ítalo comece a aparecer, porque o Matheus Anjos procura muito essa jogada com o pivô ali, e pode ser que ele participe um pouco mais do jogo. E agora tem briga no céu também, né? É verdade, é. É o Bispo do Paysandu contra o Bispo do Remo e o Matheus Anjos. Aí, mano. Contra o Hélio dos Anjos. Vendo só? É, rapaz. A bola foi metida... O último toque foi do jogador do Paysandu. Ele fez a proteção ali, o Lucas Maia. Foi esperto ali o Pavani. Tocou a bola por último no jogador bicolor. É escanteio pro Remo. E o Pavani pagou o sapo pro Lucas Maia. Pode reclamar, chorou. E ele chorou no intervalo. Realmente, o último toque no jogador do Paysandu. Tem escanteio, Remo. Vai o Matheus, o Ken Humano. Já ia falar errado o nome dele, né? Ken Humano. Posicionado para fazer a cobrança, a torcida vai com ele. Perna direita, o levantamento fechado, saiu da meta. O Matheus Nogueira fez a defesa, não deu troco para ninguém.
Posse de bola para a equipe do Papão. Vai jogando o Paysandu. Aqui pelo lado direito, Edilson. Toca na frente. Edinho. Faz a proteção, engana a marcação. Passou ali o Edinho. O passe dele foi errado. Já estava mais um pouco adiantado. O árbitro voltou e marcou a falta, né? Ih, rapaz, vai amarelo pro Paraguai, eu acho. Tá reclamando muito. É, exatamente, tá aí confirmação do cartão amarelo pro técnico azulino. Foi amarelado aí o treinador do Leão, que vai perdendo. O jogo tá 1-0, João Vieira botou bola em jogo. Fica com ela por aqui o Edinho. A arbitragem agora pegou uma falta do Edinho, falta de ataque, falta em cima do Natan. Tá aí na sua tela o QR Code para você escanear e participar da votação a craque do jogo aí desse grande repá. Escaneia e vote no craque do jogo Body Team. E aí você vai lá, escolhe o jogador que está se destacando, né? Faça a sua votação que no final tem o troféu Body Team para o craque do jogo. Paysandu vem tocando, bola com o Nicolas. Silas vem na marcação. Boa bola do Nicolas, mas a bola foi muito forte. O goleiro do Remo ia saindo, resolveu não sair, porque a bola foi direto para tiro de meta para o jogador, goleirão do Remo, Marcelo Rangel. Está aí ele, a sua tela para fazer aí a cobrança do tiro de meta. Ele sinaliza, ele aponta e sai jogando aqui na esquerda, Bruno Bispo. De perna esquerda ele mete pro ataque. Bola foi fraca. De cabeça tocou o jogador Pavani. Mais uma vez agora o Pavani despacha com o pé direito. Ítalo ficou no chão. A arbitragem pegou uma falta. Falta em cima do Ítalo. A falta é pro Remo ali no círculo central. 3 minutos. Olha! Essa feira aí, bicho! Que toque de calcanhar. Melhor que Matheus Reis. Ih, rapaz, não diz isso. Olha o Natan. Faz o passe pro Silas, mais uma falta, o árbitro disse que não, mandou esse seguir. Natan, muito bom, é o DVD dele lá em Fortaleza, esse aí, moleque. Volta o Paysandu, fica com a bola por aqui o Edilson, tocou no Robinho. Robinho joga mais atrás, João, ué, quase é de feijão, sai, rapaz, do João. Bola com o zagueiro do Paysandu, Wanderson. Lucas Maia, jogadores sinalizando, tem alguma coisa... Pro árbitro parar, jogar a bola pra fora, parece que tem jogador no chão, tá aí. É o Silas, né? Naquele lance que o árbitro não deu falta, ele ficou no chão. Agora sim ele tá se levantando, mas não vai ser preciso entrar o departamento médico pra atender. Tá reclamando ali que achou que foi falta. Reclamando ali com o quarto árbitro, que é o Alexandre. E tem informação. Informação que temos datas pra final da Copa Grão-Pará. A primeira Copa Grão-Pará vai ser decidida na quinta-feira. No Estádio Olímpico Mangueirão. Então será o primeiro troféu que será entregue no Mangueirão pós-reforma, né? Final entre São Francisco e Tunaluso. Tunaluso e São Francisco. Jogo que promete ser um jogaço, né? Porque são dois confrontos no ano. Um São Francisco ganhou, outro a Tuna ganhou, acabou classificando nos pênaltis. Mas a primeira final da Copa Grão-Pará, da história da Copa Grão-Pará, será aí na quinta-feira no Mangueirão. Um jogo bom. Estarei lá, provavelmente, e, né, já sabe, se é ganhar, chope, se perder, mais chope ainda de raiva. Olha o time do Paysandu chegando, chegou a zaga do Remo, e agora chegou com falta ali o Brian. Falta pro Remo, falta em cima do Kelvin. E a Copa Grão-Pará vale vaga na Copa do Brasil, né, Xerão? Faltou falar isso, o campeão tem vaga na Copa do Brasil. Vem Paysandu, Nicolas fez o passe na frente, faz o giro Robinho, mas ele perdeu ali o time da redonda, melhor para a zaga do Remo. Remo sai jogando, Matheus Anjos ficou no chão, o árbitro agora sim pegou a falta do João em cima do Matheus Anjos. O João Vieira tem amarelo, né, que a gente tem que ficar esperto, tem, ali. Tem amarelo já o jogador João Vieira, o Robinho também já tem cartão amarelo ali. Aí a repetição da falta. É mais uma falta de jogo, não foi pra cartão amarelo, mas tem que tomar cuidado aí. Falta técnica, né? Aquela parada ali pra matar o contra-ataque. Isso, vem Remo, Paulinho Curuá. Tá no círculo central, o Remo já tá no campo de ataque. Vem tocando, Thales. Boa bola pro Pavani, vai no fundo o Pavani, a marcação chega, ele descola o cruzamento. A bola foi direto pra fora. É tiro de meta pra equipe do Papão. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Leal, um abraço pro Mineirinho do Gigante do Norte, pro Denis e pro Tiribica na Pratinha.
Gabizinha Silva tá dizendo que tá ligada na transmissão, um abraço. Tá? O Glauco Vasconcelos faz uma pergunta muito interessante pro Marquinho Senova. E Marquinho, se o Hélio dos Anjos mexer o bispo certo, dá checkmate? Rapaz, essa peça aí, olha. Olha, eu acredito que ainda não, hein? Ainda não. Mexer com o bispo ali ainda tem muito jogo pra rolar. Mas complica, viu? Complica. É, a galera participando com a gente aqui na nossa transmissão. Mande a sua mensagem, diga de onde você assiste a nós. Aqui no Portal Cultura. Recupera a posse de bola ali, mas o árbitro pegou uma falta. Pegou uma falta, ele já tira o cartão. Vai dar amarelo pro Natan? O Natan vai levar cartão amarelo? Já tem o Natan. Natan já tem. Então tá expulso, né? É. Dois amarelo, um mais um é dois. Exatamente. Dois é vermelho. Vai essa conta aí, Vitor? Um amarelo... Sei lá o que eu falei. Um amarelo, mas depois outro amarelo. Dá. Dois amarelos. E o sinal fecha. E o sinal fecha. E aí fica... Vermelho. Não pode passar ninguém. Perfeito. E aqui, no caso, o Natan vai ter que ir embora agora. Porque ele não pode mais passar pra lugar nenhum. Entendi. Entendeu? Então significa que... Ele foi expulso. Perfeito. É, rapaz, o Remo vai jogar com um a menos a partir de agora. A torcida do Remo tava amando o Natan, que no primeiro, no gol do Paysandu, ele que errou. E agora ele acaba de ser expulso. Eu acho que ele vai ser bem elogiado pela torcida. O jogo do Natan de hoje tá lembrando o Natan do Amazonas, no Baianão, que também a torcida só foi elogios pra não dizer o contrário, né? Ele parece aquele cara que faz aquele meme, né? Não quero falar com bandeirantes. Enquanto isso, faz festa o torcedor bicolor. 8 minutos. Vamos aí acompanhar a repetição. Olha... Eu acho. Olha aí, Xarel, a entrada do Natan é típico daquele jogador que tá sem ritmo realmente de jogo, chegando atrasado, num lance, a princípio ali, um lance bobo, né? Que a gente poderia até achar que o juiz poderia contemporizar um pouco mais, mas, enfim, já tinha cartão amarelo, agora foi expulso. Se falta ritmo de jogo pra ele, manda ele lá pro pagode, Marquinhos. Lá tem ritmo. Ele tá sem tempo de bola, acabou de chegar o relógio do Diego Belém. É lá o Diego Belém aqui, tá valendo mais que a vida do Vitor aqui, ó. Isso aqui paga toda a minha dívida. Bora fazer rolo nele? Olha, mas pega logo o dinheiro, porque ele não paga ninguém. E vai ter modificação no Remo, já tá no aquecimento lá. Dois pato macho lá em casa. Pata choca com 12 ovos também. Tava aguardando pro Círio, né, Vitor? Mas bora ver nesse relógio. A torcida do Paysandu vai à loucura. O time tá vencendo e agora tem um jogador a mais. Tem uma cobrança de falta aqui pelo lado direito. Falta essa que foi feita pelo Natan. Ele levou o segundo amarelo e foi expulso. Tá no prejuízo numericamente também o time do Remo. Em número de jogadores. Tá no prejuízo no placar e agora também em atletas. João Vieira saiu, rapaz. Malandragem do Hélio, que o João tem amarelo, né? Daqui a pouco ele tira o Robinho também pra não igualar. Exatamente. Ali. João Vieira sai. E entrou o Val Soares com a número 30. Vamos para a cobrança de falta. Jogada ensaiada, será? Será a jogada ensaiada? Tá aí a confirmação da modificação. Robinho faz o levantamento no segundo pau. Toque de cabeça no centro da meta para a defesa do goleiro do Remo. Marcelo Rangel estava esperto ali, o jogador goleirão do clube do Remo. O Remo vai sair com o zagueirão Ícaro. Mete na frente, Ítalo tava esperando a bola, mas o Wanderson cortou de cabeça. Ih, rapaz, o Paulinho Coroa passou errado, mas a arbitragem tá pegando uma falta. Sorte dele, viu, porque o passe foi completamente... Parece que era do mesmo time, né, deu a bola pra ele e assim. E o Edinho já ia achar ali o Nicolas. É verdade, quase daria certo aí essa trama bicolor. Bola chega até o goleiro Marcelo Rangel. A perna direita ele mete pra frente. Defensiva do Paysandu chegou, tá ganhando todas ali a zaga bicolor. Fica com a bola o Ícaro, joga atrás. Dá um chutão mais uma vez o goleiro do Remo. Remo não consegue sair jogando. Remo parece que se desorganizou mais ainda na saída aí do jogador Natan, que foi expulso. Volta o Paysandu. Vem tocando bola o Papão. Wanderson aqui pro Edilson. Vai para cima da marcação, ele volta o jogo, vai tocando
o time bicolor. Vilela fica com a bola, o zagueirão ali, o Lucas Maia, vai jogar atrás com o goleiro. Cara, é isso, o que o Paysandu dos Anjos nunca perdeu um reparo, é isso? Nunca. 13 jogos, 6 vitórias e 4 empates. Eu acho fantástico essa estatística. Vou como te é falar, que é, olha, rapaz? Fantástico, né? Como é que é essa estatística? Extraordinário, olha. 13 jogos, sim, 6 vitórias e 4 empates. Ah, tá. Aí de quem pergunte aí alguma coisa. Vocês sabem que aqui é a transmissão, né, Vitor? É React Futebol? É. Rueiro. Futebol de rua. Já passamos de 5 mil aparelhos conectados e tem informação. Tem gol. Gol aonde? Na segunda divisão da República Dominicana. Tu acompanha, Marquinhos Senova, a segunda o divisão? O Oeste Central faz 1-0 no Batistate. Esse campeonato é importante aí pro Vitor, né? Quem é o artilheiro lá, Vitor? É o Joey Hunterson. E o Remo tá no prejuízo, mas vai pro ataque. A bola chega no Matheus Anjos, ele foi derrubado, o árbitro pegou uma falta em cima do jogador do Remo. O que humano agora ele pede cartão, agora tudo vai ser motivo para pedir cartão, né? Aí abre os braços ali o Matheus Anjos, o árbitro disse que não, foi somente falta aí, tem informação. Vai mudar. Ribamar vem aí. Ai, Ribamar com a número 9. Basta saber pra quem vai sair o Thales, rapaz. Carrão? Thales já esteve aqui com a gente, né? Thales vai sair, vai entrar o Ribamar, vai pra frente o Remo, rapaz. Eu acho que ele vai tirar o Thales. Na verdade, eu acho que quem vai entrar no lugar do Thales é o Raimar, né? Eu acho que ele vai tirar o Silas. É. Eu acho que ele vai tirar o Ítalo. Vocês também acham pra caramba? E tu acha o quê, Vitor? Eu acho que a gente poderia comer uma aí pizza. Saiu o Ítalo, né? Ítalo com a 19 e entra o 9, Ribamar. Será que hoje tem gol do Ribamar? Deu na rádio aí, Vitor. Ih, rapaz, ele já chegou chegando. Já chegou fazendo onda lá na área. É, rapaz. Já vai ser expulso já. Saiu o Silas e entrou o Raimar com a 12. Isso aí já é malandragem dele, sabe que estão com a menos. Ele, se ele espera uma revidada do Wanderson aí, o VAR chama, o Wanderson já é expulso. É, já tentando provocar essa expulsão aí. Se sair o gol aí do Ribamar na primeira lance, eu quero ver tu dançar. Hoje tem gol do Ribamar. Vamos para a cobrança de falta. Matheus Anjos está posicionado ali para levantar na área do Paysandu. Jogadores todos ali na linha da grande área. O árbitro bem próximo da jogada, bem próximo do lance. Perna direita, Matheus Anjos. A torcida do Remo agora dá uma... Agora a cobrança de falta completa. Foi uma ótima ideia dele, eu achei. Te contar uma coisa. Achei assim, que a direção foi boa, faltou só força. Mano. E agora... Não tem como, tio. O que que te fala uma hora dessa aí, mano? Não, melhor é nem falar, entendeu? Assim, quem tá numa transmissão assim, séria, tradicional, eu acho que o comentarista fica com muita vontade de... Não, é aquela hora que eles ficam em silêncio, tipo, eles ficam assim, ó. E na cobrança de falta, a gente percebeu a torcida agitando, né? Ali, tal, vibrando, empurrando o time. Aí o cara faz uma cobrança dessa aí. Vou te contar uma coisa. Volta o Paysandu pro ataque, Nicolas. Faz uma boa jogada na tabelinha. Chegou bem ali o Pavani. Recuperação de bola do Remo. Lucas Maia fica com a bola pro Paysandu. Um caminhão carregado de açúcar descendo a ladeira ali. É, rapaz, o Ribamar entra... Vontade ele tem demais, meu irmão. Vou te contar uma coisa. Ele entra com uma volúpia extraordinária. Mas na hora de finalizar, na hora de fazer o gol, realmente ele não tá dando... Não sei se eu posso dizer que é sorte ou se é falta de capricho, sei lá. Mas não tá tendo sucesso aí nas finalizações, principalmente no jogo passado, né? Válido pela Copa Verde. Vem Paysandu. Bola pro Edilson. Aqui pelo lado direito, ele faz o cruzamento. A arbitragem mandou seguir. A bola passou pelo Jean Dias. O zagueirão do Remo fez aquela parede. A bola foi pro fundo. É tiro de meta pro Leão. Parazão, Bampará. Somos todos do mesmo time. Arthur Begol. Esse quem humano tá só canela de velho. Gorete Ataliba. Paysandu é o maior do norte. Tá? O Flabalu dizendo para colocar o Canu. É... Antônio Marcos. O Ribamar ele entra com vontade, mas não joga nada.
Lá vai o Remo. Lá vem Remo. O Ribamar tocou atrás pro Matheus Anjos. Ele fez a enfiada de bola. Seria pro Ribamar e o Edilson tava esperto. Ficou com a bola. Sai jogando o Paysandu. E você participando na nossa transmissão, comentando, compartilhando. Que aqui a transmissão é feita pra você. Na resenha. Ficaram no chão ali dois jogadores. Um de cada equipe. Já se levantou do Paysandu. Do Remo agora tá se levantando também. Até porque o Remo perde o jogo, então tem que ter pressa. Robinho, o passe desviou ali no Ken Humano, foi para fora, lateral pro Paysandu. Echarel, só ainda voltando a expulsão do Natan, depois eu falo o Paysandu no ataque. Vem Paysandu, Robinho, daqui a pouco o Marquinhos Senove com a sua pincelada. Bola pro Nelson Rodrigues, Gererê, tocou e agora o passe foi completamente errado. Passe do Val Soares e agora é contigo, Senove. Sobre a expulsão do Natan, que foi um lance muito... displicente, podemos dizer assim. O Remo já tinha perdido o Marco Antônio no banco de reservas, foi expulso contra a Tuna na semifinal, do banco de reservas, por isso não está jogando hoje. Então o Remo vem perdendo jogadores importantes no momento importante do campeonato, por motivos, podemos dizer, displicentes, né? Pois é, rapaz, é uma expulsão daquela já fora das quatro linhas, né? É complicado realmente. Posse de bola com o Remo. Pavani. Olha o Curuá, fez o passe na frente, desviou na defensiva do Paysandu. E o Lucas Maia joga atrás com o goleiro Matheus Nogueira. Essa lapada na costa do Lucas Maia vai ficar doendo mais duas semanas. Olha o Robinho. Sai jogando o Paysandu. Edinho Gererê joga mais atrás com Edilson. 6 mil aparelhos conectados novamente, hein, Xarão? Sim, beleza, que maravilha. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. Mais de 6 mil aparelhos conectados. A gente poderia dizer aí que chegamos a mais de 20 mil pessoas nos assistindo, né? Porque com certeza. Em cada aparelho desse deve ter uma família de 4 pessoas, enfim. Muito obrigado de coração, realmente. Continue com a gente, compartilhe a nossa transmissão com todo mundo e chama todo mundo para a resenha. E quem ainda não nos segue lá no Instagram, sigam a gente também para nos acompanhar, @futebolzoeiropa e a Xarel TV. Também nos sigam lá para acompanhar nossos trabalhos, @futebolzoeiro com U mesmo, PA e Xarel TV. A gente tá sempre online. Aí Bielzinho. Bielzinho, é o Biel no lugar do Robinho, capitão, e que já tem cartão amarelo também, o Biel. Entra na equipe do Paysandu. E lembrando também que no próximo domingo, domingo que define o campeão paraense, estaremos aqui, né, Duzinho? Deus, estaremos aqui a partir das 16h30 com o técnico de futebol profissional Emerson Almeida, o rei do acesso. É o rei do acesso, realmente. Grande Emerson Almeida. Aqui no chat está dizendo para colocar o Landu, colocar o Valdomiro, Fábio Oliveira. Não dá, mano. Val Barreto. E o Paysandu ia pro campo de ataque. Bruno Bispo fez o corte. Paulinho Curuá joga mais atrás. Raimar. Bruno Bispo despacha pra frente. Bola queimou ali no pé do Ribamar. Ele não conseguiu o domínio. Volta o Paysandu. Edilson. Paulinho Curuá faz a recuperação. Ribamar jogou atrás. Agora ele deu de graça ali pro jogador do Paysandu. Fica com a bola o Papão. 20 minutos. Já passamos aí de 20, segundo tempo permanece 1 para o Paysandu, 0 para o Remo. Gol do Paysandu marcado a 18 minutos do primeiro tempo, quem marcou foi Jean Dias, numa jogada de Nicolas, que meteu no fundo para o Edinho Gererê, que cruzou e o Jean Dias chegou batendo e fez 1-0. Edilson, vem Papão, bola aqui com o Edinho, se movimenta já por ali o Biel, ele prefere jogar mais atrás, agora sim o Biel para o Vilela. Olha o chute do Edilson direto! Passou perto, mas o goleirão estava inteiro no lance também. O goleiro do clube do Remo é tiro de meta. O Benilton Oliveira perguntando pro C9 se não dá para entrar e o Eduardo Ramos. Já pensou, rapaz? Eduardo, essa galera que botaram aqui, Eduardo Ramos, Landu, Valdomiro. Aí o jogo ia melhorar bastante pro lado do Remo aí, meu. Só fera. Erlane Souza, um alô para minhas filhas Eloane e Isabela, meu marido Miqueias. Paysandu e eu sou remista, estou falando de Barcarena, tá? Elianai, família Zoeira, abraço aqui de São José, Santa Catarina, ligado, se puder mandar um abraço para minha terra, Marudá. Um abraço a todos aí de Marudá, rapaz, Marudá que Praia do Crispim, né, que fica por lá, né, Vitor, você que conhece. Conheço mesmo. É, rapaz, o Vitão que já tocou em todo o estado do Pará,
Ele disse que roda essas PAs aí, não sei quantos mil quilômetros, rapaz, de estrada. Vem, Paysandu, Nicolas. O apelido lá na rua é Vitor Waze. É? Quanto que eu rodo por aí? É que eu vou te dizer uma coisa. Olha o Paysandu, vem tocando bola. Chegou bola no Nicolas, ele olhou, preparou, ajeitou pro Edinho. Vai bater daí, Edinho? Ele bateu. A bola desviou no Curuá. Fundo de campo, escanteio pro Papão. O Paysandu tá tentando, né, de alguma forma chutar o gol, já que o Remo tá todo fechado. É aquele negócio, tá usando a inteligência também, né, Senov? Tem mais um jogo, né, o prejuízo pode ser maior hoje, então esse 1-0 ainda dá pra buscar. E aí a vida fica mais fácil 11 contra 11, com né? Com certeza. Precisa ter toda essa cautela sabendo que tem os jogos de volta, né? Vai lá o Paysandu no ataque. Escanteio. É o Gererê posicionado para fazer a cobrança. Pé direito na bola, bola aberta. Chegou o Curuá. Bola quicou, Ribamar tentou ficar com ela. Agora sim ele fica. Ribamar no Kelvin. Pro Matheus Anjos. Chega a marcação ali do Biel. Matheus Anjos faz o giro. Sai jogando lá pelo lado direito. Fez o Currupio. Bem lembrado, Edu. Esse Currupio que é... Agora deu o Chagão agora. Olha o Remo chegando. Lá pelo lado direito. Cruzamento para o segundo pau. Chega a zaga do Paysandu. O Kelvin já estava preparado, se posicionando. Se a bola passasse... O lateral fez o Currupio. Depois deu o Chagão. Boa, senão... É verdade. Currupio, depois um Chagão. É, o Chagão é fenomenal. Vou te contar uma coisa. Edinho... Assim. Tinha muita pipa no Chagão lá de casa. Aí, o Chagão. Chagão só não é melhor do que drible da vaca. É. Não, eu prefiro o Chagão. Eu também. Eu prefiro o Chagão. Deixa a vaca lá. Vem, Paysandu. Bola lá pelo lado esquerdo. Já não tá valendo mais nada porque estava em impedimento o jogador bicolor. Tá aí o assistente de número 1, o Eduardo da Cruz, sinalizando. Parazão, vamos parar. Somos todos do mesmo time. O Ademir, lá de Uberlândia. Dizendo aqui que, pedindo um alô, que ele é Paysandu demais, tá dizendo Papão. O Antônio Marcos tá dizendo, olha, mano, eu sou remista, mas desse jeito não dá. Natália Leão dizendo, ô, mano, não sei se Leão vai hoje. É, rapaz, o bicho tá pegando pro Remo. O Tempos do Futebol dizendo que o Remo tá bagunçado no jogo. E o Pedro Furtado dizendo que é de Santa Luzia. E aqui tem um, deixa eu ver aqui, que é o, deixa eu ver, o Zinho não tá aparecendo pra mim esse aqui, o Teco Trovão, né? Ligado aqui de Canaã dos Carajás no meu Paysandu, no Portal Cultura no YouTube. Alô, Teco, tamo junto. Rapaz, tem gente reclamando da expulsão, eu acho que, sei lá também o que eu acho. Deixa eu contar. Vem Remo, Matheus Anjos, olha o Ribamar. Posição legal. Perdeu. Ribamar saiu na cara do gol. Vai marcar, bateu. Defendeu Matheus Nogueira. Eu avisei antes. Incrível o gol que perdeu o Ribamar. Incrível não, normal. Não, sério, em outra vida, mano, eu acho que o Ribamar era alguma coisa assim que briga com o gol, entendeu? Ele era goleiro, né? É, eu acho que ele era goleiro e ele prometeu nunca mais deixar sair gol. Tipo assim, no último jogo da carreira dele ele falou, na próxima vida minha eu nunca mais vou deixar sair gol. Só que ele veio atacante, entendeu? Aí a matemática não tá funcionando, mano. Eu não sei, eu assim, tem uma hora que a gente vai... Eu não, todo mundo sabe que eu sou tuna, né? Mas assim, a gente já começa a torcer. Pra ele fazer gol, pra ele desencantar. Só que tem uma hora que tu já vai pegando raiva. E tu é Vasco também. Pois é, então eu já não gosto dele desde essa época. Olha o Paysandu, tenta na resposta. Só que agora eu tô com pena, mano. Entendeu? Impressionante, realmente. E a impressão que deu quando ele recebeu, parece que ele não acreditou que estava valendo o lance. E volta o Remo. Agora a bola tá com o Kelvin. Ribamar tá posicionado aqui pelo centro. Kelvin vai na jogada individual. Perna esquerda. Fez abertura pro Matheus. Passou e a bola seria para ele forte demais. Forte ignoraram demais. Totalmente ele. Exatamente, ia falar isso. Podia ter tocado a bola para ele. Mas o Kelvin disse assim, pra errar, deixa que eu erro. É, mas parece que nessa imagem aí, parece que ele tava um pouco... Ia pro VAR, com certeza. Um lance muito ajustado. Mas tá aí a repetição
do gol que perdeu o Ribamar. Rapaz, vou te contar uma coisa. Davi, você camisa 9, de verdade, esse gol aí não perde. Essa aí, no rola bola, eu não perco nenhum, Edu. Pode ter certeza que era caixa essa aí, meu parceiro. Passe do Diego Belém. Com certeza. No jogo, no final do ano, eu cheguei, eu dei uma chegada no Marquinhos lá que ele queria fazer graça. Perdemos, eu saí de lá com um gol e uma frieira. Eu nunca tinha visto, Sinobi, sinceramente, um jogo festivo, um jogo solidário. O cara saiu esbravejando. Foi o Vitor, rapaz, vou te contar uma coisa, cara. O pior é que ele não levou nem uma cesta básica pra ajudar. Mas ele, pelo menos, ele comprou lá. Ainda... Comprou o cartão da rifa lá. Comprou. Na verdade, eu penhorei um negócio meu. Não lá. Caiu o lá. Pix ainda? Não, não caiu ainda, agendei o Pix. Mas vai cair o um negócio sexta-feira aí. Não, tô só esperando isso. Tá. E ajeitar. Vem o Paysandu. O Paysandu com o Leandro Vilela, faz o toque pro Edilson. Bola aqui na direita pro Edinho, Gererê. É o Nelsinho Rodrigues, voltou bola no Edilson. Vai em cima da marcação ali o Paulinho Curuá, tá um pouquinho de longe. Edinho pro Biel, fez o cruzamento, Nicolás! Goleiro Marcelo Rangel faz a defesa, que bola boa que foi colocada no Nicolás. Nicolás claramente sentindo a falta do Vinícius aí. É, rapaz. Goleirão do Remo fez uma bela defesa. Eu até fiquei um pouquinho em dúvida se a bola tinha batido na trave, se ele defendeu, mas acho que foi defesa realmente. Passou uma coisa pela minha cabeça agora aqui. Foi. O Ribamar começa a Série C no Remo? Essa, pô, contrário até final do ano. Não. Isso aí, pô, ele cai é... Ah, não cai, mano. Cai? Não. Ribamar é gol, pô. Inclusive, o Ribamar vai fazer um gol hoje ainda. Não, eu acredito nisso também. Tu acredita de verdade? Sim, não sei se vai ser pro Remo. Bateu na trave mesmo a bola. Não foi defesa do goleiro. Bateu na trave, no poste direito ali. A cabeçada do Nicolas, que é um dos pontos fortes aí do jogador do Papão. Olha o Stolles falando aqui, ó. Eu acho que essa é a maior crítica construtiva que o Ribamar pode receber, entendeu? De algum paraense. O Stolles, ele falou com toda a sabedoria popular do Pará assim, ó. Eu acho que o cavalo mordeu a cabeça do Ribamar. Essa é a linguagem, é aquela a poesia que só no Pará existe, meu irmão. O cavalo mordeu a cabeça do Ribamar e bem, viu? Pois é, rapaz. 29 minutos e passamos de 7.100 aparelhos conectados com a gente na nossa transmissão. Não esqueça de dar aquele like maroto aí para ajudar a gente. É, pra positivar aí a nossa transmissão. Dê o like aí, não custa nada, não paga nada. E se você ainda não é inscrito no canal Rede Cultura de Comunicação, se inscreva também. Ó, a galera tá pedindo aqui, pra, se alguém souber a origem, tá, dessa frase popular, o cavalo mordeu a tua cabeça, explique aí no chat que a gente vai ler, tá? O que significa, de onde foi criado, tá? O cavalo mordeu a tua cabeça. Foi a rasca-cabeça lá do Afuá que fez isso aí. Daqui a pouco vem Esli Garcia e Juan Ribeiro no Paysandu. Duas modificações aí do Hélio dos Anjos. Mas o Paysandu vem aqui pelo lado direito. Bola foi tocada mais atrás. Leandro Vilela. Passe pro Val Soares. Acho que vai mudar o nome artístico do Vitor. Vitor endividado. Vitor endividado. Olha, e quem esses muito, quem muito ajuda, né, de se endividar é a filha dele, porque todo mês ela quebra um celular. Não põe a culpa na Laura. Ela quebra não, o celular. Não. Aqui nessa transmissão ninguém põe a culpa na Laura. Mas a culpa não é dela, realmente. Eu fiz uns investimentos com o William Bigode, deu errado. E o Scarpe Mike caiu pra todo mundo. Vem Paysandu. Isso. Aqui pelo lado direito. Boa bola. Recebeu o Edinho na hora do cruzamento. Bateu no Bruno Bispo. Foi pro fundo. Escanteio pro Paysandu. O Remo vai perdendo e tá com um jogador a menos, o Leão. Tá aí, substituição no Paysandu. Vai sair o número 22, Jean Dias. E entra o 26, Juan Ribeiro. E Esli Garcia daqui a pouco também, Xarão. Amém. Música do Esli Garcia em pagode. Em pagode. Já a música do Esli Garcia. Na hora que ele entrar, C9, no jogo, aí a gente... Vai, aí vai.
Aí vai sair o número 18, Edinho, pra entrar ele lá, o Wesley. Wesley Garcia vai entrar. Quando ele entrar, teremos a música dele no ritmo brasileiro, no pagode. Já, já ele entra. Tá aí o Juan Ribeiro entrando. E agora? Bora, rapaziada. Acelera, acelera, acelera. E comecei no banco porque eu esqueci meu passaporte lá em casa. De novo! E a verdade é que eu não sou tão forte quanto eu pensava. E comecei no banco porque eu esqueci meu passaporte lá em casa. Pedi papara. Vem, papão! Vem, Biel! O toque lá pelo lado esquerdo, a bola metida pro Wesley Garcia, chegou, bateu pro gol! Marcelo Rangel defendeu, botou pra escanteio! Olha ele, com música no ritmo de pagode, fez a finalização, a defesa, escanteio pro Papão, Edu. Aí a repetição, a bola metida pro Wesley Garcia, ele finalizou pra defesa do Marcelo Rangel. Houve um pequeno desvio ali no Paulinho Curuá, né? E aí o goleiro botou pro fundo. Tá no chão ali o Thales. Acho que o Thales não aguenta mais, não. Será, rapaz? Tá aí a torcida do Paysandu fazendo a festa a 33 minutos desse segundo tempo. Um pro Paysandu, gol do Jean Dias no primeiro tempo, 18 minutos, 0 pro Remo. Paysandu tem escanteio. Rapaz, quem é o Wesley Garcia na cobrança fechada! Tem mais um escanteio, porque o último toque foi no jogador do Remo. Informação. Informação é que o cavalo mordeu tua cabeça, é uma expressão utilizada no estado do Pará para definir uma ação ou fala sem lógica. Por exemplo, por que tu atravessou o sinal vermelho? O cavalo mordeu tua cabeça? Tá escrito assim no dicionário informal. É, rapaz, esse ditado popular paraense tem várias colocações, hein? Muitas coisas, né, Edu, hein? Tudo que o cara faz de errado, o cara fala isso, né? Cavalo mordeu tua cabeça, rapaz. Às vezes. Eu gosto muito dessa agora, eu gosto da que tá rolando agora, né? Agora não, né? Do último tempo que o cara fala assim: ei, mano, tu vai pra tal coisa, o cara fala: tá, vou, tô doidinho sim. Muito bom essa. É porque ele vai, né? Tô não, doidinho. É porque ele não vai. Mano, tu vai pro repá, pra esses quatro repá, tá? Tô doidinho sim de em quatro. 34 minutos desse segundo tempo. Paysandu vai vencendo por 1-0. E vai tocando bola no campo de ataque. Val Soares. Fez aquela fatiada, o lançamento seria pra ele. Wesley Garcia corta a zaga. Mata no peito, bota no chão. Pavani sofreu a falta. A falta é pro Remo. 8 mil aparelhos conectados. 8 mil aparelhos da nossa transmissão. Isso é o C9, meu irmão, que tá aqui e trouxe esses números maravilhosos. C9, 35 aí, reta final do jogo. O que é que vai acontecer aí? Papão vai fazer mais um gol, Remo vai empatar? Edu, eu acredito que deve ficar por aí mesmo. O Paysandu já tá um pouco mais cadenciando o jogo. E o Remo, a chance que teve foi aquela do Ribamar. Dificilmente a gente sabe que repar, pode acontecer tudo aí, ó. Olha o lançamento. Bola com o Matheus Anjos. É o quem humano. Não tem com quem jogar. Agora sim ele joga com o Kelvin. Lá pelo lado direito. Deixou mais uma vez com o Matheus Anjos. Quem humano. Tentou cruzamento. Bateu no Brian. Tenta fazer uma boa jogada ali. O Matheus Anjos. A bola fica com o Remo. Kelvin. Aymar. Tem um jogador do Paysandu caído lá do outro lado. O time do Remo não tira a bola para atender o jogador do Paysandu. Bola no fundo. Matheus Anjos. Mais uma vez a bola com o Kelvin. Bateu pro gol! Deu uma tapinha, Matheus Nogueira, botando pro fundo. Escanteio pro Remo. Escanteio pro Remo na finalização ali do Kelvin. Ele tentou o ângulo esquerdo do goleiro do Paysandu. Tá aí a repetição. O goleirão deu aquela tapinha, botou pra escanteio. Tá na esquina o Remo. 36 minutos. Mais uma vez a defesa aí do Matheus Nogueira. Vamos lá para escanteio. Vamos aguardar quem se posiciona para fazer a cobrança.
uma confusãozinha ali, rapaz. O Ícaro tá gritando ali com o Nicolas. Tá por ali também o Vilela. Aquele bate-boca faz parte do clássico, né? Jogo pegado, jogo brigado. E tem escanteio pro Remo, lá pelo lado direito. Matheus Anjos está posicionado para fazer a cobrança. O árbitro pede para dar aquela segurada. Tá checando alguma coisa, será? Não vá? Checando a coreografia das leoas ali. Parece que elas erraram o passo 2. Pede pressa ali o Kelvin. Olha, aponta pro relógio. Tem que dar esse acréscimo aí. Tem lá, tá? Tem no olho, tem que pegar o olho, pô. Vamos lá, Matheus Anjos, para cobrança de escanteio. Já tem autorização. 37 minutos, mais de um minuto aí só nesse escanteio. Agora sim, levantamento feito para dentro da área. A zaga do Paysandu cortou. No rebote, o chute do Raimar pegou muito embaixo da bola. Linha de fundo, é tiro de meta. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. César Augusto, estou em BH, mas meu coração está no Pará. Parabéns, Papão. Cleberson Silva, Canaã dos Carajás, acompanhando o clássico paraense em peso. Mande um abraço para o Felipe Pimentel, comedor de chibé. O... do susto que eu tomei. Eu também. Vitor Silva, dando a lógica, Papão campeão. Tá? O Pedro Bassa quer que eu mande um abraço para aquele amigo dele italiano. Que manca. Oh, que horas são? 6h45. Por isso que a tua ex-mulher te deixou. Conhece o Pedro Bassa. Não diz isso, rapaz. Olha o jogador remista ali, o goleirão. Evita a saída de bola. Fica com ela ali. Marcelo Rangel mete para o campo de ataque. O Remo com um jogador a menos foi expulso. Natan, aí nesse segundo tempo, logo no início, né? Foi 8 minutos ou 9, foi expulso o jogador do Remo, levou o segundo cartão amarelo e na sequência ele foi pro chuveiro. Lateral pro Remo, Raimar posicionado para fazer o arremesso aqui pelo lado esquerdo. Tá aí no detalhe a nossa Senecam passeando pelo gramado do Mangueirão. Muita demora por parte do Raimar, rapaz. Agora sim, arremessou. Bola com o Ribamar. Saiu da marcação, ele inverteu a jogada. Cara, engraçado. Mas ele inverteu certo. O Vitor já ia tirar onda por aqui, rapaz. Lá pelo lado direito, o Remo vem pro ataque. Fez o Currupio. O Currupio foi bom. Mais uma vez ali, aquela jogada. Tá sozinho. Agora descolou o cruzamento. Tá ali, chegou a zaga com o Lucas Maia fazendo o corte. O Remo volta. Mais uma vez na insistência, o Remo tenta um empate. Bola para o Kelvin. Ele esqueceu, saiu, passou da bola. Sobra do Paysandu, Nicolas. Fez o passe. Vem o Paysandu. Juan Ribeiro. Tá aí ele. Ele tentou a metida, a bola foi direto para fora. O Nicolas ficou bravo ali, porque a bola foi direto para fora. Tiro de meta para o Remo. Ó, a Paloma Lobato dizendo que está assistindo o jogo na TV para mandar um abraço pro marido dela, o Edinho. Será que é o Edinho? O Edinho. O Edinhozinho. O Edinho. Pequenininho, fofinho. O Hércules Serra. Mano, até quando o Ribamar faz certo, dá errado. Saiu o Pavani. Agradecer aí, Xarel. Estamos chegando em 10 mil aparelhos conectados. Rapaziada, deixe seu like. Muito obrigado por estar assistindo aqui com a gente. Domingo que vem estaremos novamente. Para quem não nos conhece ou não nos segue nas redes sociais, sigam lá, @futebolzoeiroPA, tá? Do jeito que está escrito aí, com o U mesmo, futebolzoeiroPA. Você vai acompanhar toda a resenha aí durante a semana pré-repá. Domingo tem de novo. E sigam também a Xarel TV do nosso parceiro Júnior Moraes, o Xarel. Muito obrigado pelas quase 10 mil pessoas aí. Em nome de Marquinhos C9, né, Marquinhos? Show de bola, show de bola. Muito bom estar aqui com a galera também. Quero aproveitar já para mandar um grande abraço para todo o povo de Baião que está ligado. Família Borges está com a gente. Tia Sônia, tio Zeca, todo mundo aí. Dindo, Alex, todo mundo está com a gente ligado. O meu pai, viu? Olha, o Chapa 10, o seu Raimundo, tá todas as transmissões do Zoeiro, ele tá ligado, meu pai. Ô, lá, seu Raimundo. Ô, seu Raimundo, Chapa 10, tamo junto. Grande Chapa 10, rapaz, sempre acompanhando a gente, e hoje mais ainda por conta do filhão que tá por aqui. Olha o Wesley Garcia, fez uma boa jogada na hora da finalização. Merece, ele merece. Fora. Merece. La verdade é que eu não sou tão forte, onde eu pensar. Vai, Vitor, tu que é o cara. Quando você é,
pagodeiro mesmo ele, é pagodeiro. Oi? Eu pensava. E comecei no banco porque eu esqueci meu passaporte lá em casa. Pedi papo. Slim Garcia na finalização. Cuica já vem daqui da posição. Só dessa cuica aí do Vitor, olha. Sem rima. Sem rima. Sem rima essa cuica aí, pelo amor de Deus. Parceiro toca a bola no campo de defesa. Wanderson vai tocando pelo meio papão. A bola veio aqui pro lado direito. Edilson segurou, tem um Ribamar na marcação, passe errado. Matheus Anjos na recuperação, Ribamar devolveu pra ele. Matheus Anjos foi derrubado, a arbitragem não marcou se nada. Se mergulha aí, é lá na feige que o cara dá. Segue o jogo, é o tempo da feige, é, mano. Quem não fez natação lá em Canudos na feige? Quem não treinou na feige, né, meu irmão? E pegou frieira no rola bola. Olha aí. Cartão amarelo pro quem humano? Cartão amarelo pro quem humano? Ele simulou, forçou uma jogada ali. Queria enganar a arbitragem, aí o Matheus Anjos foi premiado com o Natinho, né? E ele dá um engraçado que o cara reclama ainda, né, cara? Vou te dizer uma coisa. Craque do jogo, bode tinta na tela, galera que quiser aí participar da transmissão, aponta o celular e a câmera do celular no QR Code. Craque do jogo, bode tinta. Não se esqueçam também de dar aquela moral. Deixa aquele likezão aí. Vamos chegar em 2 mil likes, tá? Aperta no joinha aí dessa rapaziada. C9, pede pra galera dar um like, C9. Galera, olha só aqui, são 10 mil. Poxa, não custa nada você só clicar aí no like, compartilha também pra fortalecer aqui a transmissão do Zoeiro. Vamos pra cima. Vamos lá ver se a gente consegue bater aí essa meta de hoje. Vambora, vambora, vambora. Pega, tem cada comentário aqui que eu vou te contar uma coisa. Amarelo aí pro Paulinho Curuá. De novo, é o quinto amarelo dele nesse jogo. Amarelo pro Paulinho Curuá. Tá no chão, jogador do Paysandu. Agora sim, 10 mil aparelhos conectados conosco aqui na transmissão React Futebol Zoeiro no Portal Cultura. Domingo que vem tem mais. Já fica aqui o convite para você participar com a gente domingo que vem, 16h30, aí sim, domingo que vem, sai o campeão paraense. É o campeão paraense, grande jogo, próximo repá. Quarta-feira tem repá da Copa Verde. Isso. Mas domingo tem transmissão aqui do Futebol Zoeiro, tá? Júnior Xará na voz, Victor, Edu e Emerson Almeida na resenha. É isso! Bela imagem aí, rapaz, já à noite em Belém do Pará. Xará, o morto de Paysandu fica falando que é palmeirense. Eu não poder. Outra remista. Eu sou palmeirense, graças a Deus. Até o momento, 1-0, o Verdão vencendo, né? Vamos ver. Esse resultado vai. Ninguém passar. Liga. Só eu. O Paulista passa na TV Cultura? Só os melhores momentos. Então, na segunda-feira, na então, segunda. Então, por favor, então não comente, que está numa transmissão da TV Cultura. Verdade. Paraense. Verdade. Tá. Possivelmente, mais uma vez, a TV Cultura e o portal com liderança na audiência. Isso. No Pará. O daqui, tá? Isso. Então, isso. TV Cultura tá de parabéns. Leva ele pra lá, Vitor. Alô, Milo Sanó, ele quer alô, me, todo ele mundo. Ele quer me agredir, rapaz. Tu bebe, é isso, cara. Uma música pra ele, que ele tá muito nervoso. Uma música pro Edu, pra ele se acalmar. Vai. Bora lá. Calma, amor, por favor, eu não quero outra pessoa. Calma, amor, por favor, é melhor ficar de boa. Calma, amor, por favor, eu não quero outra pessoa. Um pouquinho de ciúme, amor, mas não tu não. Ó, olha esse revisão aí, ó. Visão aí. Visão, né? É. Vai ser expulso. Tchau, Curuá, até ano que vem no Parazão. Vai, ser, um expulso, vai ser expulso e não joga. Vai tirar o amarelo e vai mostrar o vermelho direto pro Curuá. Esse é um dos problemas do Paulinho Curuá, né? Paulinho Curuá perde a cabeça, né, mano? Tá expulso. Há 45 minutos, quase 46, expulso. Curuá após o lance revisado ali pelo árbitro
Braulio da Silva. Olha, agora que o Paysandu tome postura de fazer mais gol, porque 1-0 com 2 a mais num clássico, ganhar de 1-0 é um resultado beleza, ok, ganhou, mas fica uma sensação de agonia, porque o próximo é 11 contra 11 normal de novo. Verdade, eu achei até que faltou um pouco mais de arrojo do Hélio dos Anjos na hora das mudanças, quando o Remo ficou com um a menos, poderia colocar um time mais em cima, mas... Enfim, tá confiando que esse resultado pode dar pra ele essa chance de ganhar, mas não sei não, quando se trata de reparo, né, Edu? É isso mesmo, ó, o lance aí, ó, pisão feio. Aí é complicado julgar até o que aconteceu aí, mas que pisou e isso aí não se deve fazer com companheiro de profissão, né, mano? Olha, é complicado até julgar isso aí, mas que pisou. E é complicado fazer isso com companheiro de profissão, né, mano? É complicado, né, se... Pisou, né? Mas é complicado fazer isso com um companheiro de profissão, aí complica. Olha o Paysandu, olha o chute pro gol, a bola vai entrando! Gol! Gol do Eli Garcia! Não sou tão forte quanto eu pensava. Esqueci, tô jogando pouco, esqueci meu passaporte lá em casa. E a verdade é que não sou tão forte quanto eu pensava. E o Paysandu tá dando uma peia no Remo, vai ficar bem cuegada. A finalização foi do Biel, vamos acompanhar. O lance vai pra revisão, tá aí. O corte pro fundo, o chute, Biel ficou com a bola, disparou. E parece que ele aqui embaixo, estava aqui normal. Embaixo, acho que é o Raimar. Geralmente é o jogador que dá condição que levanta o braço. Raimar, tá aí. Esli Garcia! Raimar aqui embaixo deu condição pra ele. E a verdade é que eu não sou tão forte quanto eu pensava. Gol do Eli, o Remo tá pegando mais uma lapada. E a verdade é que eu não sou tão forte quanto eu pensava. Gol do Eli, agora tá quase impossível ter mais uma virada. Pedi para parou. É, rapaz, Esli Garcia. A finalização foi do Biel e ele tava lá, rapaz. E o jogador do Remo bem aqui embaixo tava dando condição. E o Esli Garcia entrou com bola e tudo e fez 2 pro Paysandu, 0 pro Remo. É, o melhor de tudo é que o zagueiro que tava dando condição levanta o braço. Impressionante, né, rapaz? Impressionante isso. Mas geralmente é assim, né, C9? Nesses lances, o cara que pede impedimento é o cara que tá dando condição mesmo. Vou te contar. Chegamos a 12 mil aparelhos conectados na nossa transmissão. 13 mil. 13? 14. 15? 16. 17? 18. 19. 20. 49 minutos do segundo tempo. Vamos até 50. O árbitro prometeu até 50, mas eu acho que ele deve acrescentar mais um ou dois minutos, porque teve aquela revisão. Então vamos aguardar, e teve a comemoração do gol, e teve revisão do gol também. E no duelo, né, duelo dos invictos, tá caindo a invencibilidade do Morínigo, né? Gustavo Morínigo do Remo, primeira derrota dele aí, desde quando assumiu o Leão. Ih, rapaz, olha quem tá ali, Papelinho, rapaz. Papelinho, o que que ele tá fazendo aí? Que papelão, rapaz? Jogador, saia daí. Não, é Papelinho. Ah, é Papelinho. Tudo tu te confunde. É, rapaz. Entrou o quê, pra reclamar, foi? Eu acho. Deve ser, né? Papelinho, rapaz, tentando aqui se meter no jogo. Ele que não tem nada a ver. E na verdade é que eu não sou tão forte quanto eu pensava. Não comecei jogando porque eu esqueci meu passaporte lá em casa. E a torcida pedia a ele e eu não jogava. Agora o Remo tá pegando só mais uma lapada. 2-0 pro Paysandu, segundo gol do Esli Garcia. Olha o carrinho só na bola, segundo a arbitragem. O jogo fica nervoso, fica quente. Esse aí me lembrou, sabe o quê? Aquele jogo das 3 horas da tarde lá na Olaria, que era ferro com aço, meu irmão. Valendo baré, o pão com baré. E confusão, confusão com os jogadores reservas ali do Remo. Ixi, meu irmão, era assim mesmo, pouco refrigerante lá, olha. Porra daqui, porra dali.
vai escolher dois e vai expulsar. Padrão, né? Um de cada lado ele vai expulsado de novo. Se fosse um jogo Remy Tuna, ia expulsar um do banco e um que tá jogando. Olha o policial puxando ali, entrando o batalhão. E a torcida do Paysandu homenageando aí o rival. É, rapaz. É isso que a gente fica triste, né? Nesse tipo de situação, o jogo tava bom, o jogo bem jogado, né? Bem disputado, e aí acontece isso no final. E a polícia tá cantando ali, ó. E hoje vai ter jogador que vai passar a noite lá na jaula. É, não pode brigar. Vamos ver o que o árbitro vai fazer, árbitro FIFA. Ele tá ouvindo o VAR já ali, ó. Já tá ouvindo o VAR, o árbitro Braulio da Silva Machado, que é FIFA. Ele saiu de perto pra não sujar o tênis dele lá, entendeu? É muita onda aí. Alguém poderia pisar, selou, né? É, selou, queria selar, não pode. É na careca desse bandeirinho aí. É, foi o carrinho do jogador do... Eita! O carrinho ali do Vilela foi realmente só na bola. Tá ali apontando o árbitro, mas um carrinho perigoso, né? Kevin e Filipinho. Aí o Jonilson chutou. Jonilson deu uma bicuda ali também, uma trauditada. Vitor, essas imagens aí, o árbitro pode olhar o VAR pra expulsar alguém? Esse 9. Essas imagens aí, o árbitro pode olhar, por exemplo, pra expulsar alguém? Echarel! Essas imagens aí, o árbitro pode olhar e expulsar alguém? Ah, é, vou perguntar pra galera do chat aí. Com essas imagens aí, o árbitro pode expulsar alguém? Respondam aí, por favor. Aí, tá passando de novo. Com essas imagens, o árbitro pode expulsar alguém? Eu tô até com dúvida se com essa imagem aí, o árbitro ele pode expulsar alguém. 13 mil aparelhos conectados. 50. Olha o Vitor dizendo, mano, vocês são muito sem graça. Na moral, tem 14 mil pessoas, então acho que eu vou ligar pra teu comentário. Ah! E a verdade é que o Paulo não é tão forte quanto ele pensava. Vai lá! Ninguém liga para o Paulo, então vai tomar banho na tua casa. Olha o papelinho lá. O papelinho tá endiabrado a fim de dar-lhe uma varada. Rapaz, o papelinho, vou te contar uma coisa. Ele tá indignado ali, cara. Eu acho que ele vai expulsar o jogador do Paysandu. Tá indignado ali. Acho que é isso. Apesar de ter sido na bola, mas foi uma força excessiva, né? Vamos dizer assim, que ele foi pro lance. Vai expulsar, com certeza. Quer ver? Tá aí, ó. Vai expulsar, é o Vilela. Vai expulsar o Vilela ali, o árbitro Braulio da Silva Machado. Ele vai chamar e... Interessante que nem falta foi, né? Ele nem marcou falta. Tá aí. É, não entendi essa aí, sinceramente. Que ele não deu nem nada no lance. Ele mesmo fez o gesto que não houve nada, agora expulsou e, enfim. Foi rever lá, pisaram no tênis dele, eu acho. Ele... O VAR ajudou agora, tá aí. Mais uma vez o lance sendo mostrado. Chegou com tudo aí. Ele usou exatamente o mesmo critério, sim, né? Foi lá, tirou um de cada lado. Olha lá, ele apontou a bola lá e tá valendo tudo. Pois é. Enfim, tá expulso o Leandro Vilela, o jogador do Paysandu. A bola foi metida pra área. Deu uma casquinha por ali, a zaga do Papão. Vai tentar ali o Sly Garcia evitar 15 saída. Mil aparelhos conectados. Ai! E quem foi que comentou ainda agora ali? Sei lá. O Paulo. E Paulo, qual é a tua, bicho? É, tu tá fazendo isso só pra tirar onda, porque tu tá aqui com a gente. Por isso que ninguém brincava contigo na rua, mano. É. Não brincava porque ele levava a bola era dele. Não, mas os caras furavam a bola dele. Olha o arremesso feito pra dentro da área. Lucas Maia cortou de cabeça. O Paysandu sai jogando. Nicolas tava no lance. A sobra pelo meio. Chute direto pra frente. Não tem ninguém do Paysandu por ali. A bola fica com o goleiro do Remo, Marcelo Rangel. Eu queria que tivesse mais uns 50 minutos esse jogo aí, né? Eu choro. Deu uma casquinha ali o Kelvin, não tinha ninguém lá na frente. Bola pro fundo, tiro de meta pro Paysandu, Parazão, Bampará. Somos todos do mesmo time. Não dá nem pra me ler o chat, porque endoidou aqui o chat. Tem mais 62 mensagens por minuto. Obrigado a todo mundo. Não se esqueçam de deixar o like, ainda dá tempo. Vem junto com a gente, domingo que vem tem mais o React do Futebol Zoeiro. Paysandu e Clube do Remo valendo a taça. Quem vai levar a Estrela do Norte, papai? Olha, eu sei quem não vai levar. É. Os outros times que foram eliminados. Apita Braulio da Silva Machado!
Fim de clássico! O Paysandu abre vantagem no primeiro jogo da decisão do Parazão 2024. 2 para o Paysandu, 0 para o Clube do Remo. Jogo repado, do jeito que a torcida paranaense gosta. Emoção do início ao final. Teve treta, teve gol até que enfim. E só não teve gol do Ribamar, né, Senado? Poxa, a torcida do Leão mais uma vez ficou na expectativa do Riba e não saiu. Mas o importante é que saiu o gol no reparo, até que enfim tirou essa piema, como a gente diz aqui no Pará, né, meu irmão? Tava faltando gol no reparo. Quem sabe agora os últimos dois que vão decidir, aí a gente vai ter muitas emoções. Assim a gente espera, né, Vitão? Rapaz, eu quero mais disso aí que aconteceu agora. eu gosto dessa coisa, do caos instaurado, assim. Vamos aguardar as entrevistas, a eleição do craque do jogo. Enquanto isso, vocês ficam aí com as imagens. Craque do jogo, C9, quem foi pra você? Craque do jogo foi esse tênis do árbitro aí, olha. É, melhor figura do jogo foi esse tênis aí, arrebentou, cara. Foi mesmo, mano. Eu sigo o relator aí que esse tênis aí brilhou demais na partida. Eu fico com a calma do papelinho na hora de separar a briga. Papelinho ou papelão? E eu vou ficar também com o tênis do árbitro, que chamou realmente muita atenção. É, o Rayovac. Marca boa. Vamos aguardar as entrevistas, porque daqui a pouco tem um pagodinho em homenagem ao tênis do árbitro. Vai logo pensando aí, Marquinhos. Agora bora pensar aqui num sapato aqui. Tem um parceiro aqui, o Edu Mãozinho, o Pelezinho, o rapaziada tá aqui com a gente também. Gostaram do tênis aí do árbitro, olha, rapaziada aqui. André, valeu, André. Grande... clássico disputado, tá aí a festa da torcida do Paysandu, que sai feliz da vida do Mangueirão. Só que não tem nada definido. O Paysandu abriu vantagem, mas domingo é que define o campeão paraense. O que faltou pro Remo nesse jogo? Queria que você falasse também sobre o que aconteceu agora no final. Cara, primeiramente a arbitragem, é difícil falar de arbitragem, mas desde o primeiro tempo foi muito tendencioso. As mesmas jogadas pra nós, ele não dava pros caras, ele dava cartão aqui no Natan lá. Foi a mesma jogada, ele não deu pros caras, que ele expulsou nosso jogador. Depois um lance ali no meio, com o Coroá também, que no meu modo de ver não foi pra expulsão. Mas é independente agora levantar a cabeça, temos mais dois jogos contra eles, agora Copa Verde, depois domingo que vem. Tá tudo em aberto, é acreditar, aqui dentro é acreditar até o fim e buscar na próxima partida. O que o Remo precisa fazer, Marcelo, para o jogo da volta no domingo, para ter... jogar, se impor, ter a atitude do jogo e tentar a virada. Tá aí o goleiro Marcelo Rangel, família. O goleirão do Remo quer jogar e vai tentar a virada aí no segundo jogo no domingo que vem. Vamos ver quem foi o craque do jogo, entrevista do Paysandu. Boritinho, ele, Jean Dias, você, parabéns. Quero que você fale primeiro um pouquinho sobre o que foi esse clássico. Foram dois confrontos, né? Um no Campeonato Paraense e outro na Copa Verde, sem gols. E agora você abriu o placar, quero que você fale sobre a importância dessa partida. Muito feliz pela vitória, muito feliz por aquilo que a equipe apresentou durante o jogo, durante os dois tempos. Glorifico a Deus por esse troféu, mas a gente sabe que é só o primeiro jogo, tem ainda o segundo jogo, é colocar os pés no chão, é ter humildade e mais uma vez parabenizar a nossa torcida por tudo que vem fazendo e nos ajudando. O clássico é isso, né? É um trabalho psicológico também. Vocês têm uma jornada aí de vários clássicos, 4 clássicos em pouco tempo. Como trabalha a mente para isso? A gente tem humildade para saber que nós vencemos o primeiro tempo, ainda tem o segundo tempo, a gente respeita com certeza a equipe deles, mas eu gostaria de exaltar mais uma vez o que a gente apresentou nesse jogo aqui. Então é isso, Valmir. Jean Dias, craque Borintim do jogo. Craque do jogo, craque Borintim, Jean Dias. Eu aproveito e mando um abraço pro professor Alan Nascimento acompanhando a gente, rapaz, mandou aqui um vídeo da nossa transmissão. Ele está lá na Vista do Iriteua, em Curuçá. Boa Vista do Iriteua. Professor Alan Nascimento com a família ligado na nossa transmissão por ali. Enquanto vocês vão acompanhando aí os melhores momentos, o que de melhor aconteceu nesse grande jogo, viu, Vitor? Bah, cara, eu assim, parecendo muito superior hoje. Muito, muito superior. O jogo inteiro. O Remo forçava, mas não conseguiu chegar, né, Marquinhos? Por incrível que pareça, o Remo conseguiu criar a melhor chance quando estava com um a menos, que foi com o Ribamar. Fora isso, a gente... Dois viu... a menos, que ele mais um. Isso, dois. E a gente viu que o Remo ali conseguiu chegar com um certo perigo no gol do Paysandu. Foi soberano o Paysandu realmente no jogo hoje. E ainda tem gente que vem aqui no chat zoar com a galera aqui do zoeiro, dizer que a gente não entende nada de futebol. A gente falou antes da bola rolar que o Jean Dias poderia ser um dos destaques da partida e foi escolhido justamente, eu também concordo, que foi o melhor jogador em campo.
É isso, Marquinhos C9. Rapaz, eu tô olhando pro Paulo Pereira ali, meu irmão. E o que ele vai sofrer no grupo do WhatsApp? Na depressão, Paulo, ali. E a galera... Sabe quando o cara tá sentado assim já, ó? Que ele já meio que desistiu do dia. Assim que o Paulo tá. Sabe que a galera é afiada no nosso grupo lá do futebol, a galera é afiada e o bicho vai pegar nesse desse resultado de reparo. Qual é o nome do grupo lá, Marquinhos? É Futebol Família MC9. A gente sempre cria esse grupo, mas a gente deixa ele permanente, a gente cria pro nosso jogo solidário, mas a gente achou melhor deixar, porque a resenha também rola solta sobre futebol lá. Um abraço pra rapaziada do grupo aí, do Futebol Família MC9, do Marquinhos C9. E agradecer agora a todos vocês. Ainda temos mais de 6 mil pessoas aqui nos assistindo. Ah, calamba. Quedo. Mamãe. Domingo que vem estaremos aqui novamente. Tá? Agora para definir de uma vez por todas o campeão. Paysandu larga muito na frente. Tá? Fez 2-0. O que é, Diego? O que está acontecendo? Ah, tá. Pode ser. Pode ser. E a verdade é que eu não sou tão forte que eu não eu pensava. Cabelo! Árabe! Árabe! Pagode saudita, ao vivo! Primeiro pagode saudita do mundo! Alô, babala! Alô, babala! Não, esse foi o pagode paraguaio. É, imagina o saudita como é, então. Então a gente vai aguardar vocês domingo às 16h30, C9. Muito obrigado, tá? Foi um prazer pra ti estar aqui com a gente. É, queria muito... Pode ter certeza que foi. Prazer, é um prazer pra gente, meu irmão. Demais, tá demais. Recebendo você aqui. O Marquinhos C9, como a gente falou, trabalha com futebol, trabalha com a música... É um cara super competente, um cara super educado, super inteligente, um cara que tá no meio aí de todos os âmbitos artísticos, produzindo, trabalhando. E quem quiser acompanhar o Marquinhos C9, segue o Marquinhos lá nas redes sociais. Foi uma honra pra gente ter você. Valeu, aqui, meu irmão, né? Primeiro jogo dessa final. Sempre, viu? E você é nosso, né, pai? Toda a família, já me sinto de casa, já com certeza, agradeço o carinho de vocês, a galera no chat também que veio de montão, a família que sempre acompanha a gente, minha esposa, meu pai também estão acompanhando, meu irmão produtor, meus irmãos que estão aí também, todos de Baião, que a gente, quando avisou, né, que a gente divulgou prontamente todo mundo, compartilhando os links na cidade de Baião lá, tia Silvia, a tia Jerúcia, que é Paysandu, ela falou que ia ser 2-0 pro Paysandu, acertou o placar. E aí tia Gerônimo se acertou. E o seu Antônio, que é o marido dela, é remista. Olha só, imagina como é que não tá lá agora. É. Mas obrigado, gente, de coração. Valeu, Zueiro. Marquinho, obrigado. Obrigado, tamo junto. Deus abençoe vocês sempre aí. Obrigado, Marquinho. Obrigado a todo mundo que acompanhou a transmissão. Mais de 15 mil aparelhos conectados. Tá? Isso é a realidade do futebol zoeiro. O react aqui na transmissão. Marquinho, mete o sambinho aí. Xanel, tá contigo. Obrigado, eu me despeço aqui. Tá? Até domingo, domingo que vem. A gente está aqui a partir das 16h30, professor Emerson Almeida, para a grande decisão. Quem vai levantar a taça Estrela do Norte? Fica aí, tá, o questionamento. Paysandu tem uma larga vantagem, mas repá é repá. Tá contigo, Xanel! Muito obrigado a todos que acompanharam a gente, participaram, mandaram mensagem. O Wilber tá acompanhando a gente, o Wilber mandou mensagem também aqui. Obrigado, gente, fiquem com Deus, excelente semana. Então manda o pagode aí, manda tu aí, manda tu aí, vai agora, vem, vem, Cebola, vem, agora. Vamos finalizar com todo mundo por aqui. Dá o Ré maior, Ré maior. Ré maior. Agora eu sei que o amor que você prometeu não foi igual ao que você me deu. Era mentira o que você jurou. Marquinhos Senhor! Mas não faz mal. Ai, ai. Eu aprendi que não se deve crer em tudo aquilo que alguém nos diz. No momento de prazer ou de amor. Mas tudo bem, mas tudo bem. Eu sei que um dia vai e outro bem. Você ainda vai encontrar alguém. Tchau, galera! Pra me fazer o que você me fez. E aí, na hora do sufoco foi que você vai. Continua, vai! Com a mesma conversa que o dia me fez.